Campeonato Piauiense de Futebol. Oferecimento: Armazém Paraíba, sucesso em qualquer lugar. No fazobetaí.com tem apostas de basquete, tênis, futebol e muito mais. É seguro, rápido e o Pix é instantâneo. Escolheu, acertou, sacou. Fazobetaí.com. Acesse já. Só na Gelta Fiat você encontra as melhores ofertas e condições exclusivas para garantir um Fiat zero quilômetro. Tá fazendo o quê, torcedor? Muito boa noite. Estamos ao vivo com imagens diretas do estádio Lindolfo Monteiro, estádio municipal Lindolfo Monteiro em Teresina. Daqui a pouquinho, falta pouco, 7:30 da noite, em Teresina, Altos e Fluminense. Semifinal do Campeonato Piauiense. Mando de campo da equipe do Altos, Fluminense, de visitante, que vem mandando seus jogos em Pedro II. Aí o calor da torcida altoense, da torcida da Terra da Manga, da torcida do Jacaré, já aquecendo, já preparando, já prontinha para vibrar com o Jacaré do Piauí. E quem tá coladinha com essa turma, com toda essa galera, é Pamela Maranhão. Pamela Maranhão daqui a pouquinho vem falar com a gente, porque o Herbert Henrique já tá na escuta. Vamos para as escalações? A turma vai já falar comigo. Hashtag vão já falar comigo. Vamos para as escalações? Escalação da equipe do Altos. Escalação da equipe do Altos na sua tela. Associação Atlética de Altos. Lucas Ferreira com a camisa número 12. 2 para Daelson. 3 para Marcelo. 4 para Lucas Souza. 5 para dos Santos. 7 para Bessa. 11 Ian. 16 Vinícius Paiva. 19 Mikael. 20 Dieguinho e 21 Fumaça. Aí, uma bagunçada na posição dos jogadores. Você está acostumado com a nossa escalação com os jogadores, o lateral direito, ali depois dos zagueiros, o lateral esquerdo. Daqui a pouco a gente explica para você como é que vai estar em campo. O técnico é Gerson Testoni. Vamos para a escalação da equipe do Fluminense, o tricolor de Teresina. O tricolor de Teresina, Fluminense. O tricolor, o vaqueirinho tricolor. O técnico é Eduardo dos Santos, Eduardo Ribeiro. Número 1 para Jefferson, 3 Lucão, 4 Everton, 5 Denis Miranda, 10 Gabriel, 15 Lucas Manga, 16 Elivelton, 19 Mateuzão, 20 Carlinhos, 23 Jean que volta, 30 Pio. Já também a gente organiza para você no gramado do estádio Lindolfo Monteiro a posição da galera. Todo mundo organizado em campo para você aqui na TV Cidade Verde, canal 5.2. Você pode acompanhar essa transmissão também ao vivo. Ao vivo essa transmissão você pode acompanhar também no YouTube da TV Cidade Verde, YouTube/Cidade Verde. Também você pode acompanhar no CV Play e no cidadeverde.com. Não esquece, se você for lá no YouTube da TV Cidade Verde, você tem que clicar no sininho para ficar sendo lembrado das reportagens que aparecem diariamente na nossa timeline. Também você vai se inscrever no canal, pertinho de completar 1 milhão de seguidores. O Cidade Verde YouTube tá bombando, meu amigo. Aí os capitães das duas equipes, à esquerda, o zagueiro, camisa número 4 da equipe do Fluminense, o Everton, e o camisa número 5 do Altos, o dos Santos. O árbitro principal é Diego da Silva Castro. O assistente é Márcio Iglesias Araújo Silva. O assistente 2 é Raimundo David dos Reis Alves. E o quarto árbitro é o Ildinei César Rocha e Silva. Pamela Maranhão. Oi, Wellison. Vamos tentar falar agora um pouquinho aqui desse, principalmente do Altos, né? O Altos que perdeu um dos atletas por conta de virose, né? O lateral Raul Cardoso não foi sequer relacionado para a partida e a substituição é o atacante Mikael, né? O técnico Gerson Testoni queria repetir a mesma formação que ele utilizou na última rodada do estadual, em que colocou ali a dobra, né, com Daelson e Raul por ali, mas não foi possível. Outros jogadores vão jogar um pouquinho no sacrifício, porque ontem teve um surto de virose aí na equipe do Altos. A gente vai ficar atento a isso e passar as informações para vocês no decorrer aqui dos 90 minutos. Muito obrigado, Pamela Maranhão. Agora, Herbert Henrique.
Boa noite, Wellington Costa, telespectadores da TV Cidade Verde. A boa imagem do Piauí. Esse é o segundo confronto entre as duas equipes, Fluminense e Altos. Lá em Pedro II, vitória do Fluminense. Aqui, empate de 0-0. O vaqueiro Belchior, que hoje tem praticamente 100% do elenco à disposição do técnico Eduardo, com exceção apenas do meio-campista Bismarck, que ainda se recupera de uma contusão e está sendo preparado, segundo o departamento médico, caso o Fluminense passe para a final do campeonato. É o único desfalque do Fluminense, o volante Bismarck, meu caro Wellington Costa. Muito obrigado, Herbert Henrique, tamo junto, colado, você sabe. O Grupo Cidade Verde está todo unido nesse momento, nessa transmissão ao vivo, direto do estádio Lindolfo Monteiro, Campeonato Piauiense. É semifinal. Você lembra do último jogo, Altos e Fluminense, que a gente estava junto, coladinho aqui? E eu prometi para vocês que teríamos essa semifinal, Altos e Fluminense? Aí, rapaz, eu dificilmente não cumpro com minhas palavras, só quando não dá mesmo. Vamos seguindo, porque vai começar a partida. Diego da Silva Castro, o árbitro principal do jogo de hoje, prepara para anunciar um minuto de silêncio no estádio Lindolfo Monteiro, em homenagem sempre ao Rei Pelé. Torcedor e torcedora, vem com a gente, aqui só tem com emoção. Rola a bola no estádio Lindolfo Monteiro, estádio municipal Lindolfo Monteiro em Teresina, semifinal do campeonato piauiense. É mata-mata, é hora decisiva, jogo 1 no estádio Lindolfo Monteiro em Teresina, jogam Altos e Fluminense. O Altos foi o terceiro colocado da chave principal do campeonato piauiense, da primeira fase, e o segundo colocado foi o Fluminense que vai decidir em casa. O Fluminense de Teresina está mandando seus jogos em Pedro II e vem conseguindo uma média de público muito superior, pelo menos duas vezes superior ao que conseguiu no campeonato piauiense do ano passado, só na primeira fase, sem contar ainda a fase decisiva. A fase decisiva costuma atrair muito mais torcedores. Para se ter uma ideia, o Fluminense do Piauí na temporada passada levava em média 200 torcedores, 300 para o estádio. A média desse ano está próxima dos 600, 700 torcedores por jogo. Chegou a colocar mais de 900 pessoas lá no estádio em Pedro II. Hoje é decisão aqui na TV Cidade Verde. E a bola já está no círculo central para dividida. Um perde-ganha ali. Vai sobrar na direita com o Dieguinho. Dieguinho pela direita. Trabalha para o cruzamento. Interceptado pelo zagueiro capitão, o Everton, que jogou para fora. É lateral cobrada. A bola chega para o Fumaça. Fumaça tenta o domínio. Interceptado por Lucas Manga. Bate em cima da marcação, sobra a lateral. Lateral a favor da equipe do Fluminense. Primeiro minuto, segundo minuto de jogo já. Segundo, que é bom passar rápido, né? Já estamos no segundo minuto de jogo, rapaz. Já tá acabando. Calma, tem muito jogo pela frente. Aqui no canal 5.2 da TV Cidade Verde, no YouTube da TV Cidade Verde e também no cidadeverde.com e no CV Play. O Fluminense vai trocando passes no campo defensivo, tentando organizar a primeira subida. Coloca a bola na ligação direta para o Denis. Ele vai chegar primeiro que o goleiro? Não. Fez a proteção Lucas Ferreira e tem o tiro de meta para cobrar. Campeonato Piauiense é na TV Cidade Verde. A boa imagem do Piauí. Armazém Paraíba. Sucesso em qualquer lugar. Aí o Fumachou, Fumachou, arroba Fumachou, nas redes sociais, na sua tela. Ele que chegou pro Altos para fazer aquela fumaça mesmo. Ponta direita, ponta esquerda, joga pelo meio. Tá jogando bem o Fumaça, se apresentou bem para esse time do Altos no decorrer da temporada. Vai dar trabalho na Série C com o Fumaça, o Altos. Falta para ser cobrada no campo de ataque da equipe do Vaqueiro Tricolor. Você sabe quem vai pra bola parada, né? Camisa 30, Pio. O alerta de perigo é dobrado com ele. O teu alerta de perigo, acompanha as transmissões, sabe que tem um alerta de perigo na bola parada no campo de ataque. Pois com o Pio, o alerta de perigo é dobrado.
De perna direita é o Pio. Vamos ver quem vai para a cobrança. Vai botar no tumulto, vai botar na confusão. Bota a bola para quicar na área, o goleiro Lucas Ferreira faz a proteção, já sai correndo para fazer a ligação direta. Vamos ver se vai sair no chão, sai no chão. Busca o Bessa, que joga como jogador, como a Pamela Maranhão trouxe na última transmissão. Jogador raiz, calção com a camisa para dentro do calção. Vem da Elson, camisa número 2 da equipe do Altos. O lateral direito volta para Lucas Souza. Identificando aqui a posição dos jogadores do Altos para você. Aí o zagueiro Marcelo, dupla de zaga, titular da equipe do Altos, comandando ali dois xerifões. Abriu na esquerda para o Mikael, ele pedala. Volta de novo, começa tudo de novo com Marcelo. Para dos Santos, ele se mete no meio dos zagueiros para fazer a saída de três. Lucas Souza, para fazer a ligação direta, interceptado. Fumaça abriu para o Daelson, recebe de novo. O Dieguinho cerca ali, mas ficou com o Lucas Manga. Rouba a bola a equipe do Altos. Dessa para Lucas Souza. Marcelo. Bem aberto pela esquerda está o Paiva. Vinícius Paiva, camisa 16. Ele faz a dobra ali com o Mikael. Mikael é o ponto esquerdo da equipe do Altos. Vai para o drible, para o meio de dois. Vai para cima do terceiro. Dá um tapa por ali. O jogador camisa número 15 da equipe do Fluminense. Coloca a bola pra fora. Não saiu. Segue o jogo. Dos Santos. Pra Dieguinho. Começa de novo. No círculo central com o Lucas Souza. Vai pra ligação direta, bem aberto na esquerda. É o Mikael Paiva. O Paiva cruzou pra trás, não alcançou. Antes da bola sair. Pamela Maranhão. O técnico Gerson Testoni aplaude a sua equipe nesse momento com o primeiro ataque. É isso mesmo, né? A equipe do Altos está com um pouquinho mais de posse de bola, chegando um pouquinho mais nesse último terço do campo, aqui nesses primeiros minutos no estádio Lindolfo Monteiro. E vale destacar, Wellison, em relação à questão da virose, né? O Altos teve alguns jogadores que, como eu comentei no começo, sofreram um pouquinho de ontem para hoje, né? E no caso do Fluminense também, inclusive teve jogador que foi poupado em alguns treinos na semana, mas está em campo, que é o caso, por exemplo, do atacante Denis. Do lado da equipe do Altos, o atacante Ian Felipe, né? Está jogando, mas está um pouquinho adoentado, então realmente essa questão da virose foi uma preocupação, uma dor de cabeça a mais para os treinadores Gerson Testoni e Eduardo Ribeiro aí para esse primeiro jogo da semifinal. Boa, Pamela Maranhão, na cola dos detalhes dos bastidores da equipe do Altos, trazendo para você todas as informações em detalhe. Rolou ali um tapinha no rosto do jogador da equipe do Fluminense no adversário, o árbitro da partida não viu, marcou falta. Aliás, viu, marcou a saída de bola, lateral. Lateral para ser cobrado pelo Daelson. Arremesso. O árbitro da partida, o Diego da Silva Castro, está fazendo hoje seu 11º jogo do Campeonato Piauiense. Ou seja, ele apitou das 14 rodadas que aconteceram, ele apitou em 10 rodadas da primeira fase. Um árbitro experimentado nas últimas temporadas, rigoroso nos cartões, que também apita jogos de Copa do Nordeste e competições nacionais como Série D. Está chegando aí Série D do Campeonato Brasileiro. Aí o Diego Castro. Falta no campo de ataque, alerta de perigo. Falta no campo de ataque, alerta de perigo. Para ser cobrada pela direita do ataque da equipe do Jacaré. Peça de perna direita. De perna esquerda, o Fazendinha. A canhotinha é do Fazendinha, William Fazendinha. A esquerda é do Bessa, a direita é do Bessa. Vamos ver quem vai para a cobrança. Jefferson orienta. Defesa que menos sofreu gol até agora no Campeonato Piauiense. 9. O Alto sofreu 10. Bola na área. Rechaça dali a defesa do Fluminense. Dieguinho. Para dos Santos. Sobrou com Fumaça. Vai levando, arrastando no drible, na velocidade, não conseguiu ultrapassar. Teve a bola roubada pelo Elivelton. Mateuzão faz a proteção ali com o braço esquerdo e sai arrastando. Conseguiu arrancar um lateral no círculo central. Já já o Herbert Henrique vem com os detalhes da equipe do Fluminense. Qual a movimentação no banco de reservas daqui a pouquinho. Agora, Herbert Henrique, qual a movimentação aí no banco de reservas da equipe do Fluminense, o técnico Eduardo? Bom, eu conversei com o Eduardo antes do jogo, ele me disse, Herbert, eu vou com aquele velho esquema, o 4-4-3-3. E a opção do Janeudo no banco de reservas é porque o Janeudo passou quase um mês machucado, ele está voltando aos poucos, vai no banco para tentar retomar a posição
de titular. E como eu já falei no início da transmissão, o Bismarck nem relacionado foi. E olha aí. Olha a chegada da equipe do Fluminense rechaçada. Pode continuar, Herbert Henrique. Pois é, o Bismarck nem relacionado foi, ele apareceu apenas no banco de reservas para dar aquele apoio moral para a equipe. Ele está em franca recuperação, mas a expectativa é de que ele retorne, possa voltar a jogar, caso o Fluminense esteja na finalíssima do Campeonato Piauiense. Meu caro Wellington Costa. Boa, obrigado Herbert. Os repórteres colados, cada um num time. Câmera Maranhão colada no alto, Herbert Henrique colada no Fluminense. Aí domina o Fumaça. Círculo central, buscando o Dieguinho. Pela direita, o Daelson. Com profundidade, o cruzamento por cima do gol do Jefferson. Aí o banco de reservas da equipe do Fluminense. Esse grandalhão aí, 1,97. 20 anos de idade. O goleiro Gabriel. Teve base no Piauí, no Fluminense, jogando Copa do Brasil sub-17, sub-20. Ano passado pegou pênalti contra o Bahia na disputa da Copa do Brasil sub-20 com a equipe do sub-17. Não, sub-20, na verdade. Pela equipe do Fluminense. Campeonato piauiense na TV Cidade Verde. A boa imagem do Piauí. No fazobetaí.com tem apostas de basquete, tênis, futebol e muito mais. É seguro, rápido e o Pix é instantâneo. Escolheu, acertou, sacou. Fazobetaí.com. Acesse já. Nesse momento, o Altos está pagando 2.1. A cada um apostado, 2.1 de... Você multiplica, é o coeficiente. E também o Fluminense está pagando 3.2 nesse momento. Faz o bet aí, meu irmão. Quem tá perdendo tempo, faz o betaí.com. Acesse já e garanta seu bônus pra apostar. Vai sair, João. Olha o Valtos domina a bola no círculo central. Começando de novo o jogo com o Marcelo. Abre os braços o Lucas Souza pedindo a bola. Pedindo praticidade. O Anderson. Herbert Henrique. Sobre a torcida aqui no estádio Lindolfo Monteiro, meu caro Wellington Costa, a Altos está contando com um apoio aqui considerável da torcida do Jacaré. O presidente Varton Lacerda, que colocou ônibus à disposição da torcida saindo de Altos já agora no finalzinho da tarde. E a arquibancada que fica à direita das cabines de rádio está praticamente, aqui eu posso dizer, cheia. A torcida do Fluminense é diminuta. Tá aí o presidente do Altos, Varton Lacerda, na sua tela. E você, nesse momento, estamos em cadeia. Ao vivo com o Grupo Cidade Verde, todo conectado. No canal 5.1, com a Nájila Fernandes, no Jornal Cidade Verde. Um abraço, Nájila. E também no canal 5.2, além do CV Play, do YouTube, da TV Cidade Verde. Ao vivo, nesse momento, todo o Grupo Cidade Verde. Na Rádio Cidade Verde também você vai acompanhar essa transmissão daqui a pouquinho, a partir de 8 horas da noite. Vamos seguindo aqui com Altos e Fluminense ao vivo. Telespectador da TV Cidade Verde, canal 5.1, do Jornal Cidade Verde. Daqui a pouquinho, acaba o Jornal Cidade Verde, você tá ligado nas notícias? Vem pro canal 5.2. A gente vai junto até o final da partida, porque depois você já sabe, no canal 5.1 você volta e vai ter Copa do Nordeste. Com Joelson Jordani e Fortaleza e Ceará. O Altos domina a bola no campo defensivo, com Lucas Souza. Vai passando do círculo central. Pede opção, apareceu, Dieguinho. Foi pra tabela. Devolveu, coloca a bola próxima à área. Deu de peito o Ian por ali. O Mikael já tá. O Daelson dominou, tentou arrancar no meio de dois. Tem falta marcada. Falta marcada a favor do Altos no campo de ataque. Falta no campo de ataque. Bem próximo à grande área. O Everton, zagueiro do Fluminense, está na bronca com o árbitro Diego Castro. Ei! E é uma falta em dois lances, porque ele está com a mão estendida. O árbitro a todo momento está sinalizando que a cobrança tem que ser em dois lances. Marcação de jogada perigosa. Wellington. Pamela.
Só para pontuar que o Diego aproveitou para dar uma conversada aqui com a zaga da equipe do Fluminense logo, porque o Lucão teve uma entrada bem séria agora há pouco, alguns minutos atrás. Agora o Everton, ele já chamou aquela atenção para não correr risco de terminarem no vestiário. Dieguinho, camisa 10, de perna direita, de perna esquerda, Vinícius Paiva. Gabriel! O Dieguinho tá fazendo o seu nono jogo com a camisa do Altos. Não marcou gol nessa temporada, mas fez gol importante na temporada passada. Gol da classificação contra o ABC na Copa do Brasil, na segunda rodada. Cola, cola, tem dois! Vinícius Paiva, de perna esquerda. Ele que tem 26 anos, é o sexto jogo dele com a camisa do Altos. Coloca a bola à meia altura, ela passa por todo mundo! Ela passou no túnel, no corredor polonês! Altoense do Vaqueiro, até passar beliscando a trave, eu quero ver de novo. Essa bola beliscou a trave, eu tenho certeza! De perna esquerda, o Lucas Paiva teve toque por ali. A bola dentro da pequena área, me parece que tocou na defesa do Fluminense. A arbitragem não deve ter visto, porque marcou o tiro de meta. Campeonato Piauiense na TV Cidade Verde. A boa imagem do Piauí. Só na Gelta Fiat você encontra as melhores ofertas e condições exclusivas para garantir um Fiat zero quilômetro. Estamos ao vivo pelo canal 5.2 e o Altos vai chegando. Bola na área, testada! Pra fora, eu não acredito! Ian, o artilheiro do Altos na temporada! Com 5 gols na temporada e 4 no campeonato piauiense. Ele testou ela no chão, como o Dadá ensinou. Só que o Dadá, ele colocava pra dentro, meu filho. Ele deu uma misturada de queixo no ombro com queixo no peito e ele deu certo. É por isso. Aí a torcida do Altos. O alvoroço da torcida do Altos. O torcedor altoense fazendo a festa no estádio Lindolfo Monteiro. Jogo em casa, meu amigo. Tem que ter apoio da torcida. O Fluminense já sabe disso e deve estar se mobilizando lá para Pedro II. Não é isso, Herbert? Exatamente, o Alisson Costa. E olha só, o técnico Eduardo Ribeiro já colocou no aquecimento o Gabriel. Mas pronto, o Jefferson já vai voltar depois de ser atendido pelo massagista e pelo médico também. Tá tudo ok com o goleiro do Fluminense depois desse lance de perigo da equipe do Altos. Você pode participar da nossa transmissão, hashtag Piauiense 2023. Vou mandar um alô aqui pra galera que já tá participando. Manda um alô pra galera de Oeiras, Piauí, ligada na Cidade Verde, torcendo para o Altos. Branco Santana, galera forrozeira, hashtag CV Piauiense 2023 no Twitter. Vai lá, a gente vai interagindo aqui. Participe, corneta o narrador, corneta aí o seu time. Incentiva o seu time. Hashtag CV Piauiense 2023. Vai trocando passes no campo defensivo novamente. O Ellison. Pamela Maranhão. Olha, esses últimos 10 minutinhos, a equipe do Altos chegou duas vezes de forma muito perigosa. Eu tô aqui atrás da trave do goleiro Jefferson, então tive uma noção que foi por questão... uma das bolas, questão de centímetros, e o Ian ficou realmente lamentando muito o fato de não ter acertado essa cabeçada, porque realmente o goleiro Jefferson estava vencido já dentro da jogada. Aqui na comissão técnica do Altos está todo mundo muito preocupado. Inclusive tem gente falando a seguinte frase, né? Semifinal, gols como esse não dá pra perder. Estão com medo desses gols fazerem falta mais pra frente. Por quê? Porque o Altos, ele é desses dois times que estão em campo, é o único que tem a obrigação de vencer em pelo menos um dos jogos. O Fluminense, com dois empates, pode ir pra decisão, porque teve melhor campanha. Pode ir também se vencer o jogo e sofrer um placar igual no jogo seguinte, perder. Ou perder hoje e fizer o placar parecido na volta. Igual, na verdade, parecido não pode, tem que ser igual. Essa é a situação. O Altos tem que vencer pelo menos um dos jogos. Aí com o empate no jogo seguinte, ele se classificaria. Se perder pelo mesmo placar no jogo seguinte, classifica a equipe do Fluminense.
Ronaldo Oliveira, tá na audiência em hashtag CV Piauiense 2023. Capitão Gervásio Oliveira. Obrigado, é a galera do sul do estado, a galera de Teresina, a galera de Altos, eu quero a galera de Altos participando. Hashtag CV Piauiense 2023. Mostra a força da torcida altoense, que vai trazer essa força também para a Série C do Campeonato Brasileiro. A torcida do Fluminense, os tricolores vaqueiros da capital, de Pedro II, participe da nossa transmissão. Isso aqui é para você, torcedor. Hashtag Piauiense 2023. Eu tenho um gingado parecido com esse aí. Depois eu mostro para vocês. Eu não tenho TikTok, né? Porque tô velho. Mas eu tenho esse gingado. Depois a gente conversa sobre ele. 18 minutos do primeiro tempo. Altos e Fluminense. 0-0. TV Cidade Verde, canal 5.2. Lucas Souza. Deixa! Vai arrastando, levando, do jeito que dá e do jeito que deixam. Sobrou pra ele de novo. A bola sobrou na esquerda pro Fumaça. Pro Dieguinho. Pro cruzamento. Subiu Fumaça, botou no chão. Aí é perigo. Dieguinho cruzou. Tira a defesa com o Lucão. Alerta de perigo, bola parada no campo de ataque. É sempre alerta de perigo. Alerta de perigo no estádio Lindolfo Monteiro em Teresina. Olha de novo como chegou providencialmente o Lucão para colocar essa bola para fora. Escanteio para ser cobrado por Bessa. Camisa número 7 da equipe do Jacaré. Vai de perna direita. Coloca a bola no segundo pau. Vamos ver quem sobe de cabeça por ali. O Lucas Souza. A bola acabou saindo, na verdade, o Mikael. A bola acabou saindo em tiro de meta a favor o Ellison. Da equipe do Fluminense. Herbert Henrique tá pertinho da bola. Fala aí, Herbert. Guarda mais. Olha, no retrospecto entre as duas equipes, ao longo da história, são 7 jogos, com 3 vitórias do Altos, 2 do Fluminense e 2 empates. O Ellison Costa. Valeu, Herbert Henrique. Um abraço para Mara. Ela está pedindo um alô para a torcida da Manga Mecânica. Manga Mecânica, grande Altos. Padre Claudinei, para o pai João e para o João de Minas, que está em Minas Gerais vendo Altos. O Jarbas Rubens também em Pedro II. Sábado até pagode vai ter em Pedro II. Herbert, eu vou falar com o Joelson. Aí queria que você me ajudasse para ele mudar minha escala lá para Pedro II, porque vai ter um pagode lá no estádio, certo? Tá combinado, Herbert? Aí o Ellison, eu não estou lhe ouvindo bem. Repete, por favor. Nós temos que combinar, daqui a pouco eu falo com você, porque o Fluminense está no ataque. Olha o Denis, foi pro drible. Vamos lá, Herbert. O torcedor Jarbas Rubens, torcedor do Fluminense, do Piauí, deve ser da torcida, Opala do Vaqueiro. Opala Tricolor, perdão. E ele fala o seguinte, que vai ter até pagode lá no estádio em Pedro II no próximo sábado. Aí eu queria que você me ajudasse aí com o Joelson pra ele mudar minha escala lá pro Pedro II, porque vai ter um pagodinho lá. Pô. Pagode é com a minha amiga Pamela Maranhão, viu? Falou em pagode, falou Pamela Maranhão. Mas eu tô dentro também, viu? Eu tô sabendo dessa onda do pagode lá em Pedro II mesmo. É da torcida Opala Tricolor. Opala Tricolor, grande torcida do Vaqueiro. E surgiu aí com a ida do Vaqueiro para Pedro II, para mandar seus jogos lá, para aquecer, aproximar da torcida. Vem dando resultado para a equipe tricolor da capital. A Pamela Maranhão foi citada, ela tem direito à réplica, viu? Gosto de pagode, não. Eu tenho raiva. Quem me conhece sabe que isso aí é mentira, é uma calúnia. Imagina. Quem me viu sumiu. Eu sei como é isso aí. Vamos seguindo, porque o Alto está no campo defensivo, tentando sair do campo defensivo, mas pressionado. Marcação alta da equipe do Fluminense. Está pressionado o goleiro Lucas Ferreira. Teve que dar chutão. Subiu a marcação Fluminense.
É um outro posicionamento do técnico Eduardo nesse momento de jogo. Estava aguardando o Altos, subiu a marcação e conseguiu a posse da bola. O Pio deu um tapa do lado para o Gabriel. Não conseguiu o domínio. A turma disse, bora Biel. Não deu muito certo. O Altos vai sair de novo. Olha só como mudou a movimentação da equipe do Fluminense. O Altos estava tocando bolas da intermediária para frente. Agora a bola está sendo pressionada lá na saída, lá na área. E aí gera essas dificuldades para a bola passar. 23 minutos do primeiro tempo, 0-0. Semifinal do Campeonato Piauiense. E daqui a pouco, no canal 5.1 da TV Cidade Verde, você já sabe, mas eu vou reforçar para você, tem semifinal de Copa do Nordeste, Clássico Rei, 9:30 da noite. Narração de Joelson Jordani e comentários de Dídimo de Castro. Clássico Rei ao vivo na TV Cidade Verde. Rodada duplíssima aqui no Grupo Cidade Verde. Canal 5.2, Campeonato Piauiense semifinal. Primeiro jogo, Altos e Fluminense. E 9:30 da noite, o Joelson Jordani e Dídimo de Castro, ao vivo para você, semifinal de Copa do Nordeste. Fortaleza e Ceará. Elivelto, na bola prensada no pé de ferro, quer ganhar o escanteio. Pediu o escanteio, a arbitragem sinalizou. Parece que... lateral a favor da equipe do Altos. Vai pra pressão, exatamente, da Elson. Diz que é mais atrás, o Diego. Tá sendo criterioso com a cobrança do lateral. Aí ele vai e corre e vai até a posição que ele tava antes. Vai o Altos, aí um puxa-repuxa dos dois lados. O Altos diz que tava tudo valendo, pode seguir. Deu vantagem. Gabriel, tentou o drible, sobrou pro Pio. Colocou mais à frente. Pra batida de fora da área. Lucas Ferreira segura em dois tempos. O Mateusão tava lá pra conferir. Centroavante tá aí pra isso mesmo. Né, Herbert Henrique? Mas não valia mais nada. A equipe do Altos vai saindo do campo defensivo. Já passou a linha do meio campo, tocou mais à frente para o Fumaça. Errou o domínio, errou o passe, deu tudo errado ali para o Fumaça. Chegou a bola para o Gabriel, jovem talento do Fluminense. Com problemas no seu elenco, que era considerado titular, o técnico Eduardo Bismarck, que jogava na posição que o Gabriel estava exercendo. Também o Janeudo, que está no banco de reservas. Gabriel ganhou bastante espaço e vem sendo o titular, camisa 10, da equipe do Fluminense. Inclusive marcando gols no Campeonato Piauiense, Copa do Nordeste. Falta no campo de ataque, alerta de perigo. Falta no campo de ataque, alerta de perigo. De perna esquerda, de perna direita o Pio. Ele mesmo. Coloca a bola na área. Subiu, subiu, pra fora! A defesa foi providencial nesse lance. Uma casquinha pra tirar da cabeça do Matheus. Uma casquinha pra tirar da cabeça do Matheus. Me parece que foi o dos Santos. Pressão, momento, pressão do Vaqueiro. 26 para 27 minutos do primeiro tempo. Semifinal de campeonato piauiense, o bicho está pegando o Lindolfo Monteiro. Mateusão se lamenta. Queria marcar esse gol, mas esse, né, artilheiro do Fluminense na temporada. Bola na área, desvia por ali o Ian. Sobrou com Fumaça. Falta em cima dele. Qual foi a reação aí no banco de reservas? Vamos lá, Maranhão. Olha o jogo!
Não, o Eduardo está bastante agitado, né? Inclusive bem mais do que o próprio técnico Gerson Testoni, que estava um pouco se movimentando um pouco mais no começo da partida, em que o Aldo estava dominando mais as ações do jogo, né? O Eduardo, agora que o time dele está atacando mais, ele está um pouco mais agitado, né? E com relação a artilheiros, tem do lado da equipe do Fluminense o Matheus, né? O Matheus Ramos, e do lado da equipe do Aldo, o Ian Felipe, ambos com 5 gols marcados aí dentro da competição até aqui. Valeu, Pamela. Um abraço para Mari, que está participando na hashtag CV Piauiense 2023. Marília e Antônio Luiz acompanhando pelo 5.2. Exatamente, torcedor. Canal 5.2. Tá mole, mole. O Jussivan também acompanhando pelo CV Play, YouTube, barra Cidade Verde. Torcendo pelo alto. A chegada da equipe do Fluminense, pressionado pelo dos Santos ali, o Gabriel. Aí é o encontro de gerações. O dos Santos tem idade para ser pai do Gabriel. Jovem da equipe de base do Fluminense, promovidos nessa temporada para a equipe principal. O dos Santos experientíssimo, tricampeão piauiense com a equipe do Jacaré. Os três títulos do Altos tem lá o carinho dos Santos do goleiro. Linha lá, Dieguinho na cobrança. Ele vai de perna direita. Orientado ali pelo assistente Márcio Iglesias. Bola no segundo pau, Jefferson. Deu de soco, tem sobra, é do Altos. De cabeça, Lucas Manga. Tá viva. O Jefferson mata ela com as duas mãos. Pamela Maranhão, o dos Santos é um grande... Pois não, Herbert. Herbert Henrique primeiro. Bom, você falava do Gabriel. O Gabriel, ele é de São Félix do Piauí, só tem 20 anos. E realmente, o do Santos tem idade para ser pai dele mesmo, viu? É, chegou com perigo agora o Alto, essa bola cruzou a área. É verdade, é. É isso. Pamela Maranhão, dos Santos, grande ídolo do Alto, né, Pamela? Bora! É isso mesmo, né? Um jogador super acostumado a partidas como essas, partidas decisivas, né? Eu até brinco que ele é um daqueles nomes que a história dele se confunde muito com a do próprio clube, né? Porque ele foi tricampeão com a equipe do Altos, subiu de divisão, todas as conquistas que o Altos tem, o dos Santos estava lá. E, inclusive, antes da partida, ele fez questão de chamar alguns atletas, os mais jovens, Mikael, né? Atacante, que está entre os titulares hoje, para uma conversa, falar um pouco sobre a vibração, de acreditar até o último momento, né? Conversou individualmente com algumas dessas peças, porque são atletas que estão se acostumando com a realidade do clube, né? Do que é o Altos, do que representa a equipe do Altos hoje, não só dentro do estado do Piauí, mas no cenário nacional como representante do estado do Piauí. Então, ele realmente carrega essa abraçadeira com muitos méritos. Aí o Fumaça. Obrigado, Pamela. Obrigado, Herbert, com os detalhes à beira do gramado. Nova falta. O Altos, ele provocou ali um congestionamento à direita do Fluminense. O Fluminense está tendo que parar o jogo ali pela sua esquerda defensiva. Dessa vez foi o Carlinhos que recebeu o primeiro cartão amarelo por falta na partida. Carlinhos, meia atacante da equipe do Fluminense. Camisa número 20. Vai, Lucão, Matheus! Aí a confirmação para você. O cartão amarelo para o Carlinhos, camisa número 20. Ô, Lucão! Galera orientando, os bancos de reservas orientando, comissões técnicas orientando suas equipes, defensiva, tudo isso é treinado. Bola na área. E chegando ali o Diego Fumaça. O Erison. Conseguiu o domínio. Já eu chamo o Herbert. Campeonato Piauiense é na TV Cidade Verde. A boa imagem do Piauí. No fazobetaí.com tem apostas de basquete, tênis, futebol e muito mais. É seguro, rápido e o Pix é instantâneo. Escolheu, acertou, sacou. Fazobetaí.com. Acesse já. O Altos nesse momento está pagando 2.25. Fazobetaí.com e o Fluminense 3.3. Fluminense 3.3. E Altos 2.5. Faz o bet aí, torcedor. Faz o betaí.com. Acesse já e garanta seu bônus para apostar no Campeonato Piauiense. Faz o bet aí. Vai,
Agora é contra-ataque da equipe do Fluminense lá pela direita. Vai levando, arrastando. Na velocidade para o cruzamento, Carlinhos. A bola passou por todo mundo. Ninguém queria ela. Quem estava de frente virou de costas. E segue o jogo. Da Elcio. Vem para pressão. Marcação, pressão por ali. O Denis. Estava quase dentro da área e teve que voltar para acompanhar o lateral. Herbert. Bom, a gente falava sobre o pagode do Fluminense lá em Pedro II. Eu vou falar do pagode do River. Mesmo sem futebol, amanhã no Albertão, o River vai lançar a sua cerveja. Com samba, pagode e muita gelada. Vai ser a partir das 18h30 da noite. E é de se estranhar, né? Porque o normal, na minha opinião, a festa deveria acontecer sábado aqui, antes do jogo, né? River e Parnaíba. Agora no Albertão, só um pagode, minuto, lançamento de cerveja. Já sem futebol, né, Wellington? Só um minuto. Que tá rolando um BO ali do Everton com dois árbitros da partida. O árbitro e o assistente. O Diego da Silva Castro e o Márcio Iglesias. O Everton, ele só não deu um cartão amarelo para cada um, porque ele não tem, eu acho. Eu espero, né? Ele não tenha um cartão amarelo no bolso. Talvez desse até o vermelho. Olha só o que a discussão dele com o Márcio Iglesias, que é o assistente 1 da partida. Depois, ele foi dar lição também no Diego Castro. Bicho pegou por ali. Manter a calma, galera. Jogar na paz. Fluminense, uma posse de bola defensiva interceptada e falta. Falta em cima do Elivelton. Cartão amarelo pro Pio agora. Calma aí! Parece que foi pro Pio esse cartão. Vamos ver de novo? Olha só a chegada. Elivelton. Ah, perdão, foi pro Mikael. Mikael, cartão amarelo. Jogador do Altos, camisa número 19. Pela falta cometida. Mikael, camisa número 19. A falta foi marcada pelo Altos. Como é que ia ser? Presta atenção, narrador. Vamos lá. Mikael, cartão amarelo. Camisa número 19. Pamela, e esses cartões aí? Geraram alguma revolta de algum lado? O Mikael foi amarelado no Altos. É, isso mesmo, né? O Elivelton, volante, inclusive, tá no chão nesse momento recebendo atendimento. Na jogada anterior, o Diego Castro chegou ali, né? Deu mais uma chegada no Everton, como eu comentei antes. Ele já tinha chamado a atenção da dupla de zaga aí da equipe do Fluminense por conta das entradas muito duras logo no começo aí da partida. E agora, né, teve esse cartão aí para a equipe do Altos com o camisa 19, Mikael. A chegada realmente foi dura, o Elivelton ainda tá ali no chão recebendo atendimento. Eu queria aproveitar para pontuar em relação ao Elivelton, que é um jogador que talvez, né, o torcedor do Fluminense não está tão acostumado a ver ele nos jogos do Piauiense, jogou um pouco menos, porque o titular absoluto dentro do meio de campo é o volante Maurício, né, que está aqui no banco, né? Eu até fui perguntar para o Eduardo o motivo da troca, porque aparentemente é uma decisão técnica, né, já que o atleta está ali entre os relacionados, mas ele acabou guardando segredo, né? Disse que realmente foi uma decisão mais por essa questão técnica, né? Mas isso muda bastante essa situação de meio de campo, de Elivelton com o Piauiense por dentro. E aparentemente o Elivelton vai ter que sair, né? Os colegas já fizeram aquele velho gestinho de troca, né? Então, provavelmente ele, que eu acabei de falar que estava no banco, o Maurício deve estar entrando aí entre os 11 da equipe do Fluminense. Vamos aguardar. Movimentação no banco de reservas do Fluminense, Herbert? Exatamente, tem três atletas no aquecimento e o Elivelton continua fora do gramado, já se levantou, vai pedir para voltar, viu? Aí, decisão, meu amigo, ninguém quer ficar fora não. Decisão, ninguém quer ficar fora e ninguém quer ficar no banco. Aí o cara aquece rapidinho, tô pronto. Rapaz, isso eu conheço demais, meu. Aquece, moço, eu tô, é pronto. Aquece de novo, já aconteceu, inclusive no Campeonato Piauiense, o Herbert Henrique trouxe esse detalhe aí, foi no próprio Fluminense, na abertura do campeonato. Aquece, já aqueci, aquece de novo. Tá certo. 37 minutos do primeiro tempo, Wellington. Alto 0, Fluminense 0, pois não é.
Olha, depois daquela peitada do Everton no Bandeira e no juiz, a torcida do Alto está o tempo todo: tu é pipoqueiro, porque o árbitro sequer deu cartão amarelo, viu? É, foi pro bate-boca, os dois foram pro bate-boca. Olha a batida de longe, muito longe do gol também. O Pio, é um perigo. Ano passado, cada batida dele era uma bola na trave, no mínimo. Esse ano ele já fez gol de falta, fez um belo gol, quase sem ângulo, lá em Pedro II, contra a equipe do Comercial. Salve o engano, foi contra a equipe do Comercial, bateu um ângulo sem, quase sem ângulo, quase um escanteio. E ele faz gol olímpico também. O Wilson Jordani já narrou o gol do Pio, pelo Ceará. Escanteio, três dedos, um pé invertido. Copa do Nordeste. Aí se desfaz da bola aqui do Altos, Pamela. Olha, aproveitar para comentar que eu acho que um dos motivos do zagueiro Everton tá muito chateado já no começo da partida, porque essa lateral direita da equipe do Altos tem trabalhado muito, né? Tem feito com que ele e o Manga precisassem trabalhar... Peraí, só um minuto. Chegada da equipe do Fluminense com o Denis, cortou para dentro no meio de três, tira a defesa da equipe do Altos. Vai sobrar com o Pio, tava valendo mais nada, tem jogador no chão. E falta marcar a favor da equipe do Altos. Pode prosseguir, Pamela. Então, completando, né? O Everton e o Lucas Manga, lateral esquerdo, os dois atletas que jogam pela esquerda, estão trabalhando muito, porque todas as ações do Altos, né, atacam diretamente esse lado deles, com o Fumaça e o Daelson subindo com muita velocidade. Então, assim, tá todo tempo o Everton chamando a atenção do Manga, inclusive já trocaram algumas palavras de afago, e eu acho que é por isso que o Everton tá tão estressado no jogo. Muito carinho envolvido. 39 minutos do primeiro tempo, 0-0. Esse 0-0 também pode se explicar um pouco, porque o Fluminense é uma equipe difícil de tomar gol. O Eduardo montou essa defesa, pelo menos no Campeonato Piauiense. O Campeonato Piauiense sofreu 9 gols. Isso dá uma média de um gol a cada 134 minutos, ou seja, mais de um jogo para sofrer um gol. Importante para uma decisão em mata-mata. Chegava para ali o Fumaça, tentou de letra. A bola ficou travada por ali. Aproveitou o Everton, que tá pilhado, capitão, abraçadeira. Deixou o Everton pilhado. Colocou a bola para a lateral. Mas aproveitou o toque no jogador da equipe do Altos para fazer a cobrança com o Lucas Manga, o Fluminense. Um abraço para o Gessivaldo, que está participando. Hashtag CV Piauiense 2023. Toda a torcida do Altos, grupo da torcida do Altos, em Altos Piauí, assistindo aqui em São Paulo, com o meu amor Denise e José Arthur. Olha a chegada da equipe do Altos, com Fumaça, fez o corte, que belo drible, tá dentro da área, aí é perigo, tira a defesa do Fluminense, de qualquer maneira, de pé esquerda, buscando o Mateuzão, vamos ver se vai ter contra-ataque, ele faz a parede, faz a proteção, busca alguém, armou a capa do Batman, deu de calcanhar, vai pro contra-ataque o Fluminense, interceptado por ali, vamos ver se tem falta ou se segue o jogo. Segue o jogo. Tá em jogo. O Altos está em campo. Trocando passes no campo defensivo. Calma, Dê! Calma, Dê! 41 minutos do primeiro tempo. Ô, Diego! É Diego, caralho! 41 minutos. É o Rogério, é do lado. É, vovô, Rogério. Quem? Bandeira. Cruzamento. Diego! Olha, chegaram. Que livro. Esse aí vai pro feed, viu, Fumaça? Esse vai pro feed, Fumachô. Driblinho mais ou menos, hein, garoto? Aí o jogador do Fluminense. Herbert Henrique, tem informação aí do jogador do Fluminense caído? Wellison, o Pio tá aqui no chão, tá? E aparentemente tá sentindo alguma coisa, caiu no chão com a mão no rosto, bem chateado, né? O volante Pio. Oh, desculpa, volante Pio não. Pera aí que eu vou já confirmar pra vocês, o Pio acabou de passar aqui na minha frente, não foi ele não. É o Denis. Denis. O atacante Denis, camisa 7 da equipe, exatamente. Atacante Denis, camisa 7, foi que caiu aqui ao chão, tá recebendo atendimento.
Ele deu um carrinho primoroso ali, viu? Quem quiser aprender o que é carrinho, esse aí. Voou só na bola, sem violência. Muito bem, Dani. E Pamela, tem um tá sendo formado um fã-clube, viu? Fãs da PAN. Calma, gente, calma, deixa agrupar. Informado aqui, tem uma galera, o Dom Avelar, não é isso? Outro fã... Meu Deus, outro fã-clube, não tem condição. É outro, manda ele se juntar com o que já tem. Pensava que era o primeiro. Que é pra ampliar a comunidade. Tu não sabia não que já tem um Pamela FC oficial, entendeu? Esse é que inclusive eu tô pagando caro por quem me disser quem é que cuida. Esse... Ah, então é, vai esse ser é mais um. Esse é fã da PAN, lá do... Dom Avelar, o alemão, é que comanda lá. Já a gente bate o papo sobre isso. Vai. Aí o Mikael. É habilidoso. Cortou pra dentro. Invadiu a área. Pode bater no gol. Bateu travado. Sobrou. Ainda tem jogo. Tá em jogo. Agora é contra-ataque da equipe do Fluminense. Gabriel esticou na velocidade pro Matheusão. Não é a dele. Não é a dele. Chegou a defesa do Altos pra controlar a jogada. Vamos ver se o Fluminense vai conseguir pressionar a saída. Denis, amarrou ali o dos Santos, mas conseguiu sair jogando. Da Elson. Minutos finais da primeira etapa. O Altos precisa mais de gol. E depois que fizer, coloca o Fluminense precisando. Aí esquenta o jogo. O Fluminense também precisa fazer gol, porque ninguém quer ficar para trás. Sobra no meio campo. Lucas Souza queria levar na foquinha, mas não deu. O Ellison. Pamela Maranhão, aquecimento no Altos. É isso mesmo, né? Já começa a se movimentar aqui o banco de reservas da equipe do Altos, né? Já uma movimentação pensando em possibilidade de alguma mudança para a segunda etapa. E olha, aquela jogada anterior do Mikael, que realmente foi belíssimo, né? Só faltou conseguir fazer o gol. Mas eu tava bem aqui, próximo, tive o privilégio de ver, né, a jogada toda acontecendo e realmente coisa de videogame. Fazendo invejinha. Certo, tava aqui próximo. Segue o jogo. Segue a movimentação no banco de reservas do Fluminense. Matou também, lá! Herbert. Matou lá! Segue sim, o Ellison Costa, todo o banco do Fluminense no aquecimento e o Eduardo observando o desempenhar dos seus atletas em campo. O Herbert. Acabou, Carinho, peça. Luiz Santos. Tenta a triangulação, vai dar aí. Certo aqui com o Daelson, depois do Dieguinho. Fumaça. Vai! Ai, caralho! Marcando em bloco ali o Fluminense. Né? Cinco jogadores do Fluminense cercaram a bola e conseguiram roubar. Deu certo. Lucas Manga. A bola chegou para o Matheusão. Para virar o jogo. Para ganhar por lá o Carlinhos. Quem ganha é o Paiva. Vinícius Paiva. Volta com o goleiro Lucas Ferreira. O Ellison. Herbert. 4 minutos de acréscimo. Nas minhas contas, vamos a 49. Você sempre brilhando com essa matemática, é impressionante. Só quero dizer pra galera que eu sou de humanas, mas eu já fui de exatas. 46 minutos do primeiro tempo. Vamos a 49, Herbert Henrique. Aproveitar que o jogo está parado para informar para a torcida do Flamengo do Piauí, que não está acostumada com informações sobre o clube, né? O Flamengo que está na Série B do Piauiense. O Esporte Clube Flamengo, representado por seu interventor, Jorge José Cury Neto, está convidando a torcida do Flamengo para a solenidade de lançamento do projeto de gestão e reestruturação da instituição. A programação conta ainda com o lançamento do novo Manto do Leão, bem como homenagens a diversas personalidades que tiveram contribuições e relevantes serviços prestados ao clube. Vai ser, Wellington, sexta-feira agora, dia 31 de março, 7 da noite, no Cine Teatro da Assembleia Legislativa do Piauí. E um desses homenageados será o presidente do Grupo Cidade Verde, Jesus Elias Tágira. Ele que, na década de 60, colocou o Flamengo no profissional,
conquistou o bicampeonato 64 e 65, dirigindo o Flamengo como presidente, e tem uma história no mais querido do Piauí. Voltando com tudo aí o Flamengo, mas para chegar à primeira divisão, o Edson Costa, ele vai ter primeiro que disputar a Série B, que vai acontecer no mês de agosto, logo na primeira quinzena do mês de agosto, Edson. Obrigado, Herbert Henrique. Sempre ligado nos fatos, acontecimentos, é com a gente. TV Cidade Verde, canal 5.2, ao vivo, direto do Lindolfo Monteiro. Semifinal do campeonato piauiense, Altos e Fluminense. Mais uma chegada sem muita intensidade da equipe do Altos e fica com o goleiro Jefferson. Olha, gente. Saiu a decisão do Tribunal de Justiça Desportiva do Estado do Piauí. Para quem não estava acompanhando, estava marcado para 7 da noite de hoje o julgamento do comercial por escalação irregular, suspeita de escalação irregular, do atleta Lucas Piauí, Lucas Barbosa. E o Tribunal de Justiça Desportiva decidiu aplicar a pena dos 3 pontos perdidos para a equipe do comercial. Assim, nós temos uma mudança na tabela do campeonato piauiense. Coriçaba estava na última colocação, vai para sexto lugar. E a equipe do comercial cai para 12 pontos e vai para a última posição, a sétima colocação. Então, rebaixados nessa temporada do campeonato piauiense de 2023, Ferroviário, que desistiu do campeonato dias antes do campeonato começar, está cumprindo a pena com os jogos de WO durante o campeonato, e a equipe do comercial. Decisão de agora a pouco, terminou agora a pouco o julgamento online do Tribunal de Justiça Desportiva. Não temos tempo para mais nada nesse primeiro tempo. Apita Diego Castro. Já ele apita de novo para começar a segunda etapa. Mas antes, a gente vai saber o que é que passa na cabeça dos atores principais desse grande espetáculo que você está acompanhando no canal 5.2 da TV Cidade Verde, no YouTube da TV Cidade Verde. Pamela Maranhão. Olá, Wellison. Então, quem está aqui do meu lado, o atacante Ian, que ele teve uma das melhores oportunidades do Altos nesse primeiro tempo. Ian, eu queria que você falasse um pouquinho, né, a avaliação dessa primeira etapa aí da equipe do Altos. Acho que a equipe foi muito competitiva nessa primeira etapa. Acho que a gente criou mais, tive a chance ali de fazer o gol. Eu tenho certeza que na próxima eu vou concluir em gol e a nossa equipe vai ser com a vitória. Obrigado, Ian. O Ian que também, a gente está economizando um pouquinho a fala, porque ele está com um pouquinho de dor de garganta, veio educadamente aqui falar com a gente, mas agora vamos ouvir, né, Herbert Henrique. Oi, Pamela, eu estou aqui com o Everton, que está se aproximando de mim, ele já havia deixado o gramado, mas gentilmente vai nos atender. Eu quero perguntar para o Everton, e aquela treta ali, hein, o Everton, com o juiz e o Bandeira, você, rapaz, quase peita ali o juiz e tal, aí a torcida do Altos pegou na onda ali, dizendo que o juiz é pipoqueiro, que você merecia cartão, e aí, conta pra gente, conta pro telespectador que viu o lance, a gente repetiu várias vezes. Não, isso é calor de jogo, é normal, é válido da torcida, eu só cobri ele, critério pros dois lados, só isso, mas o jogo tá bom, ele tá fazendo o trabalho dele e a gente tá tentando fazer o nosso. E esse primeiro tempo aí, como é que você analisa pro Fluminense? Equilibrado, a gente sabia que ia ser um jogo difícil, a gente tem a vantagem, né? Sabemos que eles iam tentar nos surpreender, mas a gente tá se segurando bem. Vamos tentar sair no contra-ataque para buscar o gol. Tá bom. Muito obrigado pela atenção, Everton. A dupla de zaga do Fluminense, é bom que se diga, que é a dupla mais regular do campeonato piauiense, né? Tem segurado tudo lá atrás e essa dupla vem se destacando ao longo da competição. O Everton e Lucão. Eu volto com você, meu caro Wellison Costa. Muito obrigado, Herbert Henrique, muito obrigado, Pamela Maranhão, e muito obrigado você que está nos acompanhando nessa transmissão de Campeonato Piauiense. O jogo foi 0-0, tivemos alguns lances aí nessa primeira etapa, aí já a movimentação dos jogadores da equipe do Fluminense se aquecendo para uma possível volta de segundo tempo. Ali o zagueiro Fagner, que normalmente não costuma entrar na equipe do Fluminense, também o Carlos Henrique, lateral direito. Mas antes da gente falar sobre os melhores momentos dessa primeira etapa, para o torcedor piauiense como um todo, vamos ver como é que está a programação de março e abril e maio de transmissões da TV Cidade Verde. Ao vivo na TV Cidade Verde, março, hoje, mais conhecido como daqui a pouco, 9h30 da noite, Copa do Nordeste, Ceará e Fortaleza, semifinal, jogo único.
Quem vencer esse jogo já vai para a decisão, que já a gente vai ver a data. Abril, sábado, dia 1º, mais conhecido como depois de amanhã. 1º de abril, não é mentira, viu, turma? 5 da tarde, Campeonato Piauiense, Iver e Parnaíba. Semifinal, jogo 2. Nesse momento, estão jogando já pelo primeiro jogo, Parnaíba e River. Já a gente informa como é que está o andamento da partida. Em abril também, data a definir, Campeonato Piauiense, final 1 e final 2. Os vencedores das semifinais se enfrentam em 2 jogos. Em abril, dia 19 de abril, Copa do Nordeste, 1º jogo da final da Copa do Nordeste. Maio, dia 3 de maio, Copa do Nordeste, 2º jogo da final. Meu amigo, é de tirar o fôlego. River e Parnaíba, eu vou dizer já para você quanto é que tá, depois do intervalo. Invasão de preço baixo Paraíba. Produtos selecionados com mega descontos. Fogão 4 bocas, só R$10,61,90 sem juros. Fogão 6 bocas, apenas R$10,89,90 sem juros. Lavadora automática 8,5 quilos, só R$10,199,90 sem juros. Tudo isso e muito mais na loja, no site e no aplicativo. Invasão de preço baixo Paraíba. Aproveite. Chegou na cara do gol e... É, meus amigos, o impossível aconteceu nessa partida. Uma virada histórica com um golaço nos acréscimos. Agora, era impossível não fazer o bet aí nesse jogão. No Faz o Bet Aí, tem aposta de futebol, basquete, tênis, boxe e muito mais. O Faz o Bet Aí é super seguro, rápido e o Pix é instantâneo. Escolheu, acertou, sacou. Fazobetaí.com. Acesse já. Campeonato Piauiense de Futebol. Oferecimento: Armazém Paraíba. Sucesso em qualquer lugar. No fazobetaí.com tem apostas de basquete, tênis, futebol e muito mais. É seguro, rápido e o Pix é instantâneo. Escolheu, acertou, sacou. Fazobetaí.com. Acesse já. Só na Gelta Fiat você encontra as melhores ofertas e condições exclusivas para garantir um Fiat zero quilômetro. Tá fazendo o quê, torcedor? É, amigo, voltamos com imagens ao vivo do estádio Lindolfo Monteiro, canal 5.2 da TV Cidade Verde, YouTube/Cidade Verde, CV Play e CidadeVerde.com. Estamos ao vivo com uma das semifinais do Campeonato Piauiense. Eu prometi no intervalo, antes do intervalo, né, porque no intervalo você não tava me ouvindo. Antes do intervalo, eu prometi o quê? Vamos lá, eu quero que você mande no Twitter aí o que foi que eu prometi antes do intervalo. Eu só vou dizer o placar se você disser o que eu prometi aí no Twitter antes do intervalo. Hashtag CVPiauiense 2023. Eu quero interagir, eu quero participar com você. Hashtag CVPiauiense 2023. Mande seu comentário pra gente no Twitter. Hashtag CVPiauiense 2023. O que foi que eu prometi antes do intervalo? Eu só vou dizer se você pedir aí no Twitter o placar. Eu só vou dizer se pedir no placar no Twitter. Não adianta. A gente já pode chamar a Pâmela Maranhão? Pâmela Maranhão! Informações do Altos aí. Turma tá na roda de bobinha. Alguém vai entrar? Ó, por enquanto o Testoni ainda não sinalizou se vai ter alguma alteração em relação ao time que terminou a primeira etapa. Tá com
conversando, não quis entrar para dentro do vestiário, tá aqui do lado de fora conversando com os atletas, aquela velha pranchetinha sendo mostrada aqui para explicar algumas situações, principalmente de falhas, né, de erros da equipe do Altos nessa primeira etapa. O Altos foi bem superior, né, teve duas grandes oportunidades logo no comecinho da partida e a principal delas com o Ian, mas não conseguiu concretizar em gol depois disso, né, a equipe do Fluminense melhorou um pouco no decorrer do final da primeira etapa. Então acho que o Testoni está falando principalmente sobre isso, sobre aproveitar melhor essas oportunidades criadas. Mas por enquanto, sem sinalização de alteração para a segunda etapa. Pamela, você que sempre acompanha também... Olha, o detalhe do Fluminense... Pode continuar, Herbert. Perdão. Bom, o detalhe do Fluminense é que o preparador físico... Mostra ali, por favor. O preparador físico do Flu, o Van tá saindo ali, ó. Ele estava aquecendo o Natan Cachorrão. Natan Cachorrão também terminou o aquecimento, tá indo pro vestiário. É, a dúvida é, será que o Eduardo vai trocar para esse segundo tempo? Ele está ali conversando ainda com seus atletas. E o que eu pude pegar do Eduardo é que ele disse o seguinte, embora bastante tranquilo, mas ele falou, gente, vamos pegar. Até 20 minutos, só jogou o Altos e a gente não fez nada. Vamos pegar. Foi isso que eu escutei. E aí um integrante da comissão técnica pediu que eu me afastasse um pouquinho e tal, para não participar, né, desse momento lá deles. E a dúvida é se o Natan vai entrar. Ele tá ali, tudo indica que ele vai fazer essa substituição. Daqui a pouco eu informo, viu, meu caro Erisson Costa. Obrigadaço, Herbert Henrique, sempre colado na informação, trazendo sempre notícias quentes pra gente. Gente, daqui a pouco no canal 5.1 da TV Cidade Verde, você vai acompanhar a Copa do Nordeste. Hoje tem dois jogos da Copa do Nordeste. 9:30 da noite, tem Sport e ABC. O Sport chegou com uma classificação muito boa na primeira fase, foi líder do seu grupo, tem jogadores experientes e uma juventude bem interessante. Aí você vê o Jorginho, que é o camisa 10 da equipe, meio armador, que marca muitos gols. Na equipe do ABC tem o Fábio Lima, jogadores importantes dessa temporada. Esse ano o ABC se desfez do Alisson, não tá nessa temporada, depois do acesso do ano passado, jogador importante da equipe do ABC. O Sport tem o Luciano Juba, jovem talento, formado na base da equipe do Sport, goleador também, atuando sempre com velocidade na direita, na esquerda, entrando no facão, como fez nesse lance. Olha aí, chegando para finalizar. Então, Sport ABC. Esse jogo, 9:30 da noite, você vai acompanhar os melhores momentos ao vivo na TV Cidade Verde. Por quê? Na TV Cidade Verde, a gente vai ter ao vivo, 9:30 da noite, Fortaleza e Ceará. Aí as orientações do técnico Gerson Testoni. Mas hoje tem Fortaleza e Ceará. Aí você tá vendo imagens do último jogo, Ceará e Sergipe. Belo gol do Eric. Olho nele, jogador importantíssimo da temporada atual do Ceará. O Ceará que venceu os dois clássicos reis dessa temporada. Os dois clássicos rei dessa temporada. Contra o Fortaleza. E isso é quase um título, meu amigo. É quase um título. Venceu o clássico, o principal clássico estadual. E o Fortaleza vem de goleada na classificação dele. Goleou na fase de classificação, na verdade no mata-mata, né, das quartas de final. O Fortaleza goleou por 4-0 a equipe do Ferroviário, outro clássico local lá do Ceará. E eu tenho um recado para você agora. Fala galera, e aí pessoal? O que vocês estão achando do jogo? Querem ter ainda mais emoção nesse jogo? Temos uma grande novidade para vocês. O site fazobetaí.com. No fazobetaí.com tem apostas de futebol, basquete, boxe, tênis e muito mais. E você, vai continuar sonhando com a sorte? Ou vai começar a fazer o Bet Aí? O fazobetaí.com é super seguro, rápido e o Pix é instantâneo. Basta escolher sua aposta e começar a torcer. E você, está esperando o quê? Fazobetaí.com. Acesse já! Fazobetaí.com, turma. Acesse já. Vamos pro intervalo? Já eu volto, porque o Edmar, ele tá sempre com a gente, nosso sócio, e ele acertou que eu prometi o placar de River e Parnaíba, já eu trago para você, mas depois do intervalo.
meus amigos, o impossível aconteceu nessa partida. Uma virada histórica com um golaço nos acréscimos. Agora, era impossível não fazer o bet aí nesse jogão. No Faz o Bet Aí, tem aposta de futebol, basquete, tênis, boxe e muito mais. O Faz o Bet Aí é super seguro, rápido e o Pix é instantâneo. Escolheu, acertou, sacou. Fazobetaí.com. Acesse já. Eles voltaram. Invasão de preço baixo Paraíba. Produtos selecionados com mega descontos. Fogão 4 bocas, só R$10,61,90 sem juros. Fogão 6 bocas, apenas R$10,89,90 sem juros. Lavadora automática 8,5 quilos, só R$10,199,90 sem juros. Tudo isso e muito mais na loja, no site e no aplicativo. Invasão de preço baixo Paraíba. Aproveite. Campeonato Piauiense de Futebol. Oferecimento: Armazém Paraíba. Sucesso em qualquer lugar. No fazobetaí.com tem apostas de basquete, tênis, futebol e muito mais. É seguro, rápido e o Pix é instantâneo. Escolheu, acertou, sacou. Fazobetaí.com. Acesse já. Só na Gelta Fiat você encontra as melhores ofertas e condições exclusivas para garantir um Fiat zero quilômetro. Tá fazendo o quê, torcedor? Já estamos de volta e quem também tá de volta é o quarteto de arbitragem da partida de hoje, comandado por Diego da Silva Castro, assistentes 1, assistente 1, Márcio Iglesias Araújo Silva, assistente 2, Raimundo David dos Reis e o quarto árbitro, Yudinei César Rocha e Silva. Torcedor, eu prometi para você o placar de River e Parnaíba, tá 0x0. Também tá 0x0, nós estamos tudo no oxo. Sabe o que é oxo, não? Oxo é 0x0. Tenta escrever assim, ó. 0x0. Dá o quê? Oxo. É assim que tá o placar. Tanto do Altos com o Fluminense, como o River e Parnaíba, 36 minutos do primeiro tempo lá em Parnaíba. Tem mudança no Fluminense. Vem dois jogadores no Flu aí, Herbert Henrique. Exatamente, duas alterações na equipe do Fluminense. O Elivelton está saindo e vai entrar Maurício com a camisa de número 5. Sai também o Mateuzão e entra Natan Cachorrão com a camisa de número 9. E olha, tá ali o camisa de número 21 do Flu correndo, não sei se para passar alguma informação para os dois atletas que vão entrar ou para ele entrar também. Já eu informo, viu? Vamos aos melhores momentos do primeiro tempo. Bola, bola, tem dois! Vinícius Paiva, de perna esquerda. Ele que tem 26 anos, é o sexto jogo dele com a camisa do Altos. Coloca a bola à meia altura, ela passa por todo mundo! Ela passou no túnel, no corredor polonês! Altoense do Vaqueiro, até passar beliscando a trave, eu quero ver de novo. Essa bola beliscou a trave, eu tenho certeza. De perna esquerda, o Lucas Paiva teve toque. Estamos ao vivo pelo canal 5.2 e o Altos vai chegando. Bola na área, testada. Pra fora, eu não acredito. Ian, o artilheiro do Altos na temporada. Com 5 gols na temporada e 4 no campeonato piauiense. Ele testou ela no chão, como o Dadá ensinou. Só que o Dadá, ele colocava pra dentro, meu filho. Ele deu uma misturada de queixo no ombro com queixo no peito e não deu certo. Estamos de volta. Aí você viu tudo que rolou no primeiro tempo. O que de melhor aconteceu foram dois lances realmente da equipe do Altos. Torcedor e torcedora, vem com a gente. Aqui só tem com emoção. Rola a bola no estádio Lindolfo Monteiro para Altos e Fluminense.
A bola já tá rolando. Primeiro minuto de jogo do segundo tempo. O Fluminense com mudanças, como disse o Herbert Henrique. O Elivelton saiu e entrou o Maurício, camisa 5. E entrou o camisa número 19. Aliás, saiu o camisa 19, Mateuzão. E entrou o Natan, camisa número 9. Aí, confirmando as substituições, Maurício 5, Lucas Manga 15. Essa informação aí, Lucas Manga 15 saiu na equipe do Fluminense. Parece que saiu o Elivelto, segundo a informação do Herbert Henrique. O Erisson. Pois não, Herbert. O Erisson. Pois não, Herbert. Bom, como eu já havia informado, é aquilo mesmo. Saiu o Elivelton e entrou Maurício, camisa 5. Maurício, camisa 5, no lugar do Elivelton. Saiu o Mateuzão e entrou Natan Cachorrão, camisa 9. E em cima da hora, o Eduardo colocou o Janeudo também. São três alterações na equipe do Fluminense. O Gabriel, camisa 10, deixou o gramado. E o Janeudo é o seu substituto, camisa 21, Janeudo. Então, três alterações no vaqueiro Belchior. O Erisson. Tá, então só pra você ficar atento aí, torcedor. Elivelton 16 saiu, entrou o número 5 Maurício, 10 Gabriel e entrou 21 Janeudo, 19 Mateuzão e saiu 9 Natan. Pronto, estamos alinhados de novo. Segundo minuto da segunda etapa. Aí o Janeudo, que entrou agora há pouco, Janeudo. O Janeudo, que é jogador de meio campo, ele tem 32 anos, é a 13ª partida neste ano com a equipe do Fluminense, atual campeão piauiense com a equipe do Fluminense, ficou para essa temporada. Chega com perigo alto, mas tem a bola rechaçada ali pela defesa. O Janeudo tem 2 gols na temporada. Vai fazendo a foquinha por ali. Ok, ok. Vai levando. E agora, sobrou pro goleiro Lucas Ferreira. Torcedor e torcedora! Campeonato Piauiense é na TV Cidade Verde. A boa imagem do Piauí. Armazém Paraíba, sucesso em qualquer lugar. Estádio Lindolfo Monteiro, semifinal do Campeonato Piauiense. Altos e Fluminense 0 a 0. É o primeiro jogo dessa decisão que vai levar alguém para a decisão final do Campeonato Piauiense. Nós temos em campo dois campeões piauienses. O Altos, campeão em 21 e também 17-18, a chegada da equipe do Fluminense, fica com ela o goleiro Lucas Ferreira. Campeão em 17-18 e também em 21. E o Fluminense, que foi campeão, é o atual campeão. Foi campeão em 2022, na sua segunda temporada, jogando a Série A. Esse ano joga a terceira temporada na Série A. Primeiro acesso da equipe do Fluminense foi de 2020 para 2021. Já foi vice-campeão em 2021, campeão em 2022. E já chega mais uma semifinal. Lucas Souza. Para começar a armação da equipe do Altos no campo defensivo. Agora é o Bessa que se mete no meio dos zagueiros para fazer a saída com três. Pressiona o Fluminense, pois não, Herbert. Informação lá de Parnaíba, através do nosso repórter Darival Júnior. Ele está me comentando aqui que o jogo lá no litoral, no estádio Pedro Alelaf, está muito amarrado. O River está jogando fechado demais. O Parnaíba não está conseguindo desenvolver muito. E lá começou a chover demais, viu, Erisson Costa? Água para que te quero? Para banhar, moço. Tá certo. Tá na chuva. E certamente a torcida do Parnaíba tem que ser citada sempre. Uma torcida, tá com, a única torcida que está com média acima de 1.000 torcedores por jogo no estádio desse campeonato piauiense, sem contar a Copa do Brasil. Show, com certeza, da torcida do Parnaíba. E quero ver também, show, esse vai ficar famoso. No jogo passado ele estava no mesmo lugar. Esse ingresso aí é caríssimo, meu amigo. Torcedor do Vaqueiro. Fazendo de tudo para ver seu time. Lucas Manga, pro cruzamento, interceptado. Vem o lateral.
Se aproxima o Natan. Não joga pro Natan. Uma remessa pro Latam. Autorizado de novo. O Janeudo fez a parede. Intercepta a defesa do Altos e tem contra-ataque. Não conseguiu sair do campo defensivo. Peça. No meio de dois, pro Dieguinho. Tem o Fumaça na velocidade, ele é habilidoso. Ele vai bem aberto pela direita, pro cruzamento na área. Passa por quase todo mundo. Aqui na esquerda, para dominar o Mikael. Cruzamento pra área, testou. Pra fora, Dieguinho. O baixinho Dieguinho subiu na testada. Ela pegou o caminho. Ele toma a frente. Na verdade, foi o Fumaça que passou aqui, fazendo a fumaça. O Dieguinho subiu e cabeceou a bola para fora. Ele foi acompanhando a trajetória da bola. Chance de gol por aí, Pamela Maranhão. É isso mesmo, né? Dos dois lados, uma agonia gigante. Tanto do lado do Fluminense, por conta de estar tomando sufoco novamente no começo aí, agora da segunda etapa, e do lado do Alto, por mais uma chance desperdiçada, né? Parece que a bola pelo alto de cabeça não está querendo sair hoje do lado do Alto. E agora é contra-ataque da equipe do Vaqueiro. Janeudo buscava Natan, interceptado por Lucas Souza. A bola chega para o Marcelo. Na triangulação com Bessa, depois dos Santos. No meio de todo mundo, entre linhas, Dieguinho. Pro Fumaça, intercepta Lucas Manga. Agora é contra-ataque do Jacaré, com Denis. Puxou pra perna direita, foi interceptado. Da Elson. Dieguinho. Abre bem na esquerda. Pro Fumachou. Puxou pra dentro de perna direita, bateu. Jefferson, sobrou. Tem mais? Tem não, agora só. Da Vaqueiro. É contra-ataque. Natan fez a parede. Na proteção, que isso? 7 minutos do segundo tempo. Wilson. Campeonato piauiense 0-0, Altos e Fluminense e Herbert Henrique. Olha, o torcedor Pedro está na sintonia da TV Cidade Verde, lamentando muito o fato do atacante Augusto estar num banco de reservas. Ele pede a presença do Augusto, mas aí é uma opção do técnico Eduardo Ribeiro, né, meu amigo Ellison? E também o Márcio Danilo está pedindo um alô seu, você mandando um alô para o Theo Lorenzo, filho dele, viu? Tá fazendo o quê, Theo Lorenzo? Grande abraço, meu amigo. Garotada sempre acompanhando o campeonato piauiense. Todo mundo ligado. Bruno Jacob. Rondinelli Kovic. Yuri Verdão. Todo mundo ligado e conectado com a gente. Aí a equipe do Fluminense, cercada no campo defensivo. O Jean, que está voltando hoje, vai para os 90 minutos. O Jean, voltando hoje, vai para os 90 minutos, pelo visto. Está em campo na segunda etapa. A bola chegou para o dos Santos. Da Elson. Cruzamento na área. Ela quicou pro Fumaça, deixou dentro da área. Ele só travou ela pro Jean sair jogando. Quase interceptado. Ficou com ela o Altos. Bessa. Ele bate de longe. A batida, Jefferson. Tá muito ligado o Jefferson, fazendo um grande campeonato piauiense. Aí o Augusto, citado pelo Herbert Henrique, que é um jogador piauiense, de Teresina, 31 anos, 13, é o 15º jogo dele pelo Fluminense nessa temporada. Tem 4 gols, 2 pela Copa do Nordeste e 2 pelo Campeonato Piauiense. O artilheiro do Fluminense é o Mateuzão, que já deixou o campo na temporada. Tem 5 gols, todos marcados no Campeonato Estadual. E o artilheiro do Estadual é do Coriçabá, que estava rebaixado. Eu já disse para vocês, já dei informação antes do fim do primeiro tempo. Estava rebaixado o Coriçabá, mas agora tá, agora à noite, agora há pouco, por volta de 7h30, 8 da noite, o TJD decidiu que o Comercial perderia 3 pontos pela escalação regular de um jogador, Lucas Piauí, Lucas Barbosa. Com isso,
quem foi para a última colocação foi o Comercial. Então, vamos jogar a Série B em 2024, viu? Não é a próxima Série B, que o Herbert já trouxe informação aí que o Flamengo vai poder jogar. Só em 2024, quem é rebaixado esse ano, só volta pela Série B em 2024. Ou seja, vai esperar a Série B desse ano, também vai esperar a Série A do ano que vem, aí sim é que vai poder voltar à atividade profissional. A equipe rebaixada no estadual. E aí o Natan dizendo que houve um choque ali na face, no rosto. O que tá pegando por aí, Herbert Henrique? O bandeira viu! É, agora o próprio árbitro pede a presença do Maqueiro, mas o... Olha aí, ele se levantou, Natan Cachorrão, e o árbitro pede para ele sair. Ele caiu porque quis. Agora tem que sair e depois voltar, o Erisson. Aí. É, jogador que cai faz parte da regra. O jogador cai, se ele pede atendimento, e mesmo que o atendimento não entre, ele tem que sair. Choque ali. Por que time dá o cara, Diego? É de falta o Natan. Tá vendo ali se tá sangrando. O Branco Santana tá dizendo que vai ser 2-0 pro Jacaré. E o Edmar tem uma pergunta pra Pâmela, já eu vou passar pra ela, que o Alto está no ataque. Foi tiro de meta, vamos lá, Pâmela. O Edmar, nosso sócio aqui das transmissões, coberturas da TV Cidade Verde, pergunta: Pâmela, o Altos repatriou o Joelson para fazer gol, mas o homem não entra. Tá machucado ou é a opção do técnico, Pâmela? Deixa eu lhe dizer, o milagre aconteceu. Nesse momento, Joelson acabou de tirar aqui o colete, foi chamado pelo técnico Gerson Testoni. E junto com o Joelson, quem também foi ali, né, receber instruções do treinador, é o William Fazendinha, né? São as duas mudanças, já tá entrando aí o Joelson. E com relação à pergunta específica aí do nosso amigo Edmar, o Joelson, ele teve poucas oportunidades. É uma decisão do próprio treinador, ele sempre está entre os relacionados nas partidas, mas infelizmente não está tendo oportunidade. Vamos ver, né, se a estrela dele brilha hoje, né? O Joelson, que tem um histórico super interessante com a equipe do Altos, já marcou, inclusive, em decisões enquanto o Altos estava perdendo atrás no placar, jogo aí histórico contra a equipe do 4 de julho, lá no Filipão, em que ele marcou duas vezes, conseguiu, né, reverter a situação para a equipe do Altos e colocou o Altos na final do Campeonato Piauiense naquela época. Então, lá vem mudança, gente, vem quatro mudanças no Altos. Então, assim, a cabeça da repórter agora está um trevo. Eu vou me organizar aqui e já eu passo para vocês todas as mudanças, né? Além de Joelson, vem Jordan, William Fazendinha e Netinho. Já eu passo quem vai sair. A cabeça da Pâmela tá tipo aquelas BRs ali em picos, quando dá mais ou menos horário de pico, meu amigo. Horário de picos, exatamente, né? Horário de pico em picos. Confusão, meu amigo, para saber quem que tá indo para onde. Mas vai dar certo, Pâmela. O Joelson tem 34 anos e vai agora pro quarto jogo nessa temporada com a camisa do Altos. Lembrando que ele chegou com o campeonato em andamento. Assim que o técnico, antes um pouco do técnico anterior, o Fernando Tonê, pediu o Joelson, aí ele chegou, começou a se movimentar, e logo em seguida chegou o técnico Gerson Testoni. Então ele está tendo a sua quarta oportunidade na temporada agora, se entrar realmente agora o Gerson Testoni, como a gente viu, o Joelson, como a gente viu ali no aquecimento já, quase pronto para entrar, ele mesmo, camisa número 9. Na equipe do Altos. Vem também o William Fazendinha, camisa 10. E vem o 17, Jordan. Um meia, William Fazendinha. E Jordan, camisa número 17, atacante. Além do Joelson, camisa número 9. O Fazendinha entrou no lugar do Dieguinho. E vamos ter também o Netinho entrando na equipe do Altos, camisa número 8. Ele que é altoense, Netinho. O único altoense do grupo. Tá aí o Netinho entrou no lugar do Dos Santos. Então um volante pelo outro. Também teve a saída do Dieguinho, meia. A entrada do William Fazendinha. Daqui a pouco a Pâmela ajusta pra gente
os outros dois jogadores que saíram de campo. Campeonato piauiense é na TV Cidade Verde. A boa imagem do Piauí. Atualizar aí essa saída. No fazobetaí.com tem apostas de basquete, tênis, futebol e muito mais. É seguro, rápido e o Pix é instantâneo. Escolheu, acertou, sacou. Fazobetaí.com. Acesse já. Fazobetaí.com. O Altos está pagando 2.7. 2.7 para o Altos. Acesse já e garanta o seu bônus. O Fluminense está pagando 4.7. Então, Altos 2.7 e Fluminense 4.7. Faz o bet aí. E o empate, você quer da mureta? Uma da mureta? 1.75. Faz o bet aí.com, meu amigo. Acesse já e garanta seu bônus para apostar. Campeonato Piauiense. Amarelou pro Bessa. Cartão amarelo pro Lucas Bessa, turma. Lucas Bessa amarelou pra ele aí depois desse... Wellington. Ai. Aí doeu. Natan. Cachorrão levou uma mordida ali no pé dele. Toma lá, Maranhão. Então, Wellington, cartão amarelo aí pro camisa 7 da equipe do Altos, Lucas Bessa, e só confirmando as trocas. Entraram em campo aí o atacante Joelson, o volante Netinho, o também atacante Jordan e o William Fazendinha, meio campista. E saíram para essas entradas o atacante Felipe, o capitão dos Santos, Mikael e também o meia Dieguinho, né, o técnico Gerson Testoni, que dá um gás novo aí, principalmente no setor ofensivo. Mudanças bem diferentes do que ele vinha fazendo nos últimos jogos, já com o Altos praticamente classificado. São mudanças diferentes do que ele costumou fazer na partida, nas partidas. Já desenhando um Altos aí para as decisões do Campeonato Piauiense, caso passe, e principalmente para a Série C, dando sinais para os jogadores de oportunidade. Olha aí o Fumaça. Ele fez o corta-luz para ele mesmo, quase pega do outro lado. O Lucão vai dando pressão ali. É bater papo, rolou empurrão. Wellington. O árbitro não viu. Herbert Henrique. O que me chamou a atenção quando os atletas do Altos estavam deixando o gramado foi o do Santos. Ele saiu com a camisa literalmente rasgada. Eu perguntei para ele, aí do Santos, foi o que aconteceu? Rapaz, foi uma jogada entre eu e o Denis Miranda, camisa 7, no primeiro tempo. Tá aqui no banco ainda com a camisa literalmente rasgada, viu? Tá certo, Manuel Messias. Estamos aqui na torcida pelo Altos, direto da terrinha. Meu tio na Itália também está acompanhando pelo YouTube. Manda um alô para ele, narrador. É, exatamente. O seu Giuseppe é gente boa. Tem família grande ele. Olha a chegada da equipe do Altos com o Joelson na batida. No ângulo. Que golaço! Que golaço! Que golaço! Tá fazendo o quê, torcedor? De um queridinho dessa torcida, de um campeão piauiense com jacaré. Entrou pra tocar na bola três vezes, dominou, ajeitou, e de perna esquerda, no ângulo direito do Jefferson. Joga a luva, nem wi-fi, pega essa bola, goleiro. É gol do jacaré! Vibra o torcedor altoense! Que momento pro Joelson! O jogador estava no banco de reserva, jogou 4 partidas nessa temporada, tocou na bola 3 vezes, Pamela Maranhão. Olha, a Pamela Maranhão vai ter que começar a receber pix para fazer esses, para pré-anunciar esses gols, né? Porque eu falei agora há pouco, tanto que ele brilha, que já tem histórico de ajudar o Altos dentro de semifinais, de ajudar a colocar o clube em final, que era um jogador que estava buscando uma oportunidade nesse momento de retorno, mas que tem uma estrela gigantesca com a camisa do clube. Poucos minutos depois, eis que se concretiza e ele chancela a minha fala. Impressionante.
O bote do Jacaré foi com Joelson. Aos 19 minutos do segundo tempo, tá 1 a 0. O Fluminense agora é que precisa do gol. E chegou. Lucas Ferreira fez a defesa. Escanteio. Temos um jogo. Se liga. Agora foi o Flu que chegou. Lucas Ferreira colocou para escanteio. Natan bateu de perna esquerda. Queria o gol, Natan. Escanteio, bola parada e alerta de perigo. Tá viva na área. Tem contra-ataque do Jacaré com Joelson. Autor do gol da partida. Vai virar a bola. Intercepta por ali a defesa do Fluminense com Lucas Manga. Pamela? Eu ia comentar exatamente isso. Eu estou centralizada atrás do gol aqui do goleiro Lucas Ferreira, entre os dois bancos, e olha, mudou todo o cenário, a atmosfera, realmente uma vibração, e do outro lado, né, aquela ansiedade, mudou tudo. Tava todo mundo muito calmo, mas agora, né, a equipe tá, as duas equipes estão muito agitadas. Hashtag CV Piauiense 2023. Obrigado, Pamela. Hashtag CV Piauiense 2023. Um abraço pro Manuel Messias, Branco Santana, também pro Edmar, pra Mari, Gessivaldo, todos ligados com a gente também pelo Twitter. Participe da nossa transmissão, eu quero interagir com você, eu quero saber o que é que você está achando do jogo, eu quero saber para quem você está torcendo, eu quero saber se o Fluminense vai virar o jogo, eu quero saber se o Fluminense vai empatar, se o Altos vai fazer mais um, como é que vai ser a vibração do torcedor altoense, do torcedor do Fluminense. Hashtag CV Piauiense 2023. O gol saiu, meus amigos. O Ellison. Pois não, Pamela. Peraí, vamos segurar aqui. Dá uma seguradinha. Simbora. Olha o Denis, pela esquerda. Carrinho por ali. Do Daelson pra colocar pra escanteio. É alerta de perigo. Se for rapidinho, dá certo, Pamela. Vamos lá, ó. Brilha também a estrela do técnico Gerson Testoni, né? Porque a assistência foi do meia William Fazendia pro gol do Joelson, né? Então, mudanças assertivas do treinador. Olha a chegada do Fluminense com o Natan. Pra trás, na marca do pênalti. Desvia em todo mundo. Pede pênalti, o juiz não marca. Disse que não houve nada. Agora é contra-ataque do Jacaré. Mas tá protegida a defesa do Fluminense. Deu cavadinho, Carlinhos por ali. Intercepta Fazendinha, que entrou na segunda etapa. E coloca pra lateral. Gerson Testoni tá pilhado. Fez 1 a 0. O Fluminense teve campanha melhor na primeira etapa. Na primeira parte do campeonato. O Altos ficou em terceiro. Ficou em segundo o Fluminense. Vendo o lance de novo, Natan botou na marca do pênalti para o Everton finalizar de perna esquerda. Em cima do lance, a defesa do Jacaré salvou. Tentou sair para o contra-ataque e foi interceptado. Atendimento para o goleiro Lucas Ferreira por aí. Herbert Henrique. Wellison, respondendo a pergunta do telespectador do Valfredo da Macaúba sobre o nome do troféu. Qual o nome do troféu para o campeão de 2023? Nome do troféu? Rafael Fonteles, governador do estado do Piauí. E vai ter também, além do troféu, uma boa premiação em dinheiro, que a Federação de Futebol do Piauí vai estar anunciando esse valor até sexta-feira, Wellison. Obrigado, Herbert Henrique, ligado em tudo, ligado em todos os lances. Jainara Caetano, um alô para Jainara, um alô, Janera, de Pedro II, torcendo para o Flu. Quer o empate. Chegada firme ali em cima do Joelson, em Fluminense. Lateral para ser cobrado no campo de ataque. Carlinhos. Coloca pro Pio. Aí ele é perigoso. Que belo drible. Na batida pra fora. Lá em Floriano, esse drible do Pio é chamado de mela. Que mela. Ele deu no marcador do Altos. Campeonato Piauiense é na TV Cidade Verde. A boa imagem do Piauí. Só na Gelta Fiat você encontra as melhores ofertas e condições exclusivas para garantir um Fiat zero quilômetro. Um abraço para a nossa GST. Sou de Altos e acho que cabe mais. Vamos, Jacaré, dizendo ela. É a Fê. A
Olha aí, o pessoal tá falando de jogar baralho essa hora. É, mas esse horário é mesmo que o pessoal tá em casa, né? Mas no jogo, ninguém não. Toca a bola no campo defensivo, a equipe do Fluminense. Lucão. O Everton, capitão da equipe. Bola mais à frente. Tentou fazer a proteção por ali o Natan. Não conseguiu. Agora é contra-ataque do Jacaré. Na velocidade pro Fumachou. Ficou com ela o Jefferson. Tem Fluminense, quer um empate. A torcida tricolor quer um empate. Lembrando que o Fluminense joga por dois resultados iguais. Duas derrotas? Não, não dá. Tem que ser uma vitória e um placar igual de derrota no jogo seguinte. Ou dois empates. Batida de fora da área. O Pio pra fora. Campeonato Piauiense na TV Cidade Verde. A boa imagem do Piauí. No fazobetaí.com tem apostas de basquete, tênis, futebol e muito mais. É seguro, rápido e o Pix é instantâneo. Escolheu, acertou, sacou. Fazobetaí.com. Acesse já. O Pix é instantâneo, meu amigo. Fazobetaí.com. O Alto está pagando nesse momento 1.19 e o Fluminense 19. Isso quer dizer, se apostar um real, você ganha 19 reais. É assim a odd. Faz o betaí.com. Acesse já e garanta seu bônus para apostar no Campeonato Piauiense. Isso se o Fluminense vencer o jogo. Tá perdendo. Então o Fluminense está pagando o 19 e o Altos 1.19. Faz o bet aí. Agora tem Fluminense com Denis. A bola em profundidade era pro Natan. Não se entenderam muito bem. Herbert. Olha, o presidente do Altos, Vartan Lacerda, ele me chamou agora há pouco aqui na arquibancada para dizer o seguinte, que a licitação para a construção do estádio do Altos, com capacidade para 5 mil pessoas, vai acontecer agora na segunda quinzena de abril. E a ordem de serviço no mês de junho. Tá aí a boa notícia para a torcida do Jacaré, hein? Ok, ok. Valeu, Herbert Henrique. Wellison. Pamela Maranhão. Olha, a pedidos, né? O Eduardo foi informado aqui pelo ponto, passou Augusto, já vai entrar em campo, né? Já tá à beira aqui na linha lateral, vai já entrar aqui com a camisa 11 na equipe do Fluminense. Vai ter mudança também na equipe do Altos, né? No mesmo momento, tá saindo para a entrada do Augusto, camisa 20, Carlinhos, da equipe do Fluminense. E já também a alteração no Altos, eu passo já para vocês. Aí o Augusto, camisa número 11 para a saída do Carlinhos. Augusto entrando com a camisa número 11 para a saída do Carlinhos, camisa número 20. Escanteio para ser cobrado pela equipe do Altos. Lucas Bessa na cobrança. Coloca a bola no segundo pau. Passou por todo mundo, vai sobrar aqui pro Netinho, de perna esquerda. Trabalha com a canhotinha, abrindo na esquerda pro Jordan. Puxou pro Netinho de novo, dá um balão para dentro da área. Fumaça vai subir. Ganhou por ali Lucão. Contra-ataque do Jacaré. Com Janeudo. Natan, era pro Augusto. Não conseguiu alcançar, tem falta em cima do Natan. 29 minutos do segundo tempo. Campeonato Piauiense na TV Cidade Verde. A TV Cidade Verde, o Grupo Cidade Verde, todo junto, transmitindo ao vivo para você nesse momento. Campeonato Piauiense. Altos 1, Fluminense 0. Altos 1, Fluminense 0. Gol de Joelson. Aos 19 minutos da segunda etapa. Aí a entrada do Dinei, camisa número 13. Dinei, camisa número 13 no Altos. Para a saída do jogador Lucas Bessa, camisa número 7. Dinei, Lucas Bessa. Pamela, essa movimentação aí do técnico Gerson Testoni, da entrada do Dinei no lugar do Lucas Bessa, é para dar uma segurada, dar uma encorpada aí na marcação, não é isso?
É isso mesmo, né? Até porque o Lucas Bessa estava com cartão, então já precisava ter um pouco mais de cuidado, mas vale lembrar, o Altos já fez suas 5 alterações. Caso aconteça alguma coisa aí nos próximos 15 ou 20 minutos, não tem mais mudança. A Pamela está acertando coisas hoje. Cuidado, gente. Jean. Tentou o passe, interceptado. Lucão. Fez a finta. O Everton. Tentou o passe, interceptado. Agora é contra-ataque do Jacaré. Joelson estica a bola para entrar na área. Pedala por ali. Fazendinha de perna esquerda para trás. Joelson de novo. Pode bater no gol por cima do gol. A direita, pelo visto, não está calibrada como a esquerda, não é, Pamela? É, não tá não, né? Na verdade, eu acho que nessa jogada a equipe acabou demorando muito pra finalizar, né? Que inclusive foi um dos pedidos aqui do técnico Gerson Testoni no intervalo, né? Pra tentar ficar menos tempo com a bola no pé, né? Evitar aquele preciosismo de dar mais um drible e finalizar um pouco mais. Mas acabou, é... Adivinha o que aconteceu? O bagulho ficou louco de novo. É, eu quero essa hashtag, gente. Hashtag o bagulho ficou louco. Pamela Maranhão. Não tem jeito. Eles têm essa mania, eles são assim. Nesse momento, o Diego Castro está distribuindo aqui alguns cartões para ver se consegue conter um pouco mais, né, esse desentendimento aqui entre as duas equipes. Herbert Henrique, alguma reclamação aí do banco do Fluminense com essa distribuição de cartões e essa confusão no meio do gramado? Já o Herbert Henrique fala com a gente. Janeudo. Cartão amarelo para Janeudo. Deu para identificar esse cartão o amarelo. Edson. Pois não, Herbert. É, cartão para o... É, o cartão agora para o Janeudo. Daqui tá tudo tranquilo no banco do Fluminense. Por incrível que pareça, embora perdendo, Eduardo tá muito, muito, muito normal. Ele que costuma gesticular muito ao lado do Tasso, mas ele tá tranquilo aqui no banco do Flu. Janaira Caetano, grande abraço. Torcendo pro Fluminense, bora Flu. Aí o conselho aí para decidir aí quem pode ficar onde, né? Tá sendo realizando um arbitral dentro da grande área. Pra decidir quem pode ficar onde. Você pode ficar aqui, eu não posso. Assim que eles estão decidindo, parece. Aí depois vota e aí eles decidem onde fica. Bola na área da equipe do Altos. Rechaça Joelson. Vai sobrar com o Lucas Manga. É o último jogador defensivo, além do goleiro Jefferson. Coloca a bola dividida forte ali do jogador da equipe do Fluminense com o goleiro Lucas Ferreira. Parece que vai precisar de atendimento por aí, Pamela. Goleiro do Altos. É isso mesmo, né? O goleiro Lucas que... Exatamente, o goleiro Lucas Ferreira caiu no chão, tá se movimentando muito, né? Botou a mão aqui no ombro, tá? Agora tá botando a mão no rosto. Já tá recebendo atendimento aqui da equipe do Altos. E além dele, quem tá no chão também é o atacante Denis, né? Eles acabaram dividindo aí, né, a jogada anterior. Vamos ver se vai poder ficar todo mundo em campo agora. E vale lembrar, o Altos que não tem mais substituição. Pamela Maranhão. Denis caído, já tá de boa o Denis. Vai ali apenas fazer ali um atendimento breve. Mas o goleiro Lucas Ferreira preocupa mais, Herbert Henrique. Exatamente, está sendo aqui atendido o jogo parado, aproveitando aí que o jogo está parado, Erison, para uma informação do Joniel da HAP, ele que é diretor da HAP, muito importante, hein? O ex-jogador Índio, que foi do River, deve fazer uma cirurgia de colocação de um marca-passo, mas ele está bem melhor, foi tirada a medicação, já faz dias, ele teve uma cirurgia na cabeça e outra na coluna, está bem melhor, mas inspira cuidados, e no dia a dia, a batalha do ex-zagueiro Índio do River continua, viu, Edson? Grande Índio. Aí a nossa mensagem, carinho com o Índio, com os familiares do Índio. E sempre torcendo, sempre orando para uma pronta recuperação, pronto atendimento perfeito aí
as equipes médicas. Ele sofreu um acidente há cerca de 20 dias. Meu gol do Altos, há cerca de 20 dias o Índio sofreu esse acidente de motocicleta e precisou de ajuda dos amigos, fizeram campanha. A GAP está atuando bastante nisso, ajudando o ex-jogador a se recuperar. Fica aqui nossa mensagem para o Índio. Aí o árbitro da partida, Diego Castro, pede a bola. Wellington. Quer uma bola? Tem que ser uma bola fora do campo. Pois não, Herbert? Olha, vai entrar o defensor Batista, o colombiano, camisa 18, Batista, no lugar do Pio. Alteração no Fluminense. 35 minutos do segundo tempo. Altos 1, Fluminense 0. Aí o técnico Eduardo Ribeiro. O Fluminense que ainda não perdeu para o Altos nessa temporada. Venceu a primeira partida lá em Pedro II. Empatou em Teresina. Vai fazendo o segundo jogo em Teresina. Agora é mata-mata. O Altos precisa vencer uma das partidas para tentar se classificar. E o Fluminense agora é que precisa pelo menos do empate para ter uma vida mais tranquila no próximo jogo. Sai com a bola no campo defensivo Lucas Souza. Foi interceptado pelo Augusto por ali. E tem lateral para ser cobrado no campo de ataque. O Vaqueiro. É de falta. Um abraço para Larissa. Larissa, nossa tutora do protocolo. Vai, caralho! Hashtag CV Piauiense 2023. Daqui a pouquinho, você vai sair aqui do 5.2, depois que acabar o jogo, você vai para o 5.1 da TV Cidade Verde, que vai começar Ceará e Fortaleza. Dá para você dividir tela aí, se você quiser. Já eu explico para você. Olha a batida de fora da área do Batista! Para fora, ele buscava o ângulo direito do goleiro Lucas Ferreira! O Batista de perna esquerda, ele quer lateral, quer ponta esquerda, quer meia. Joga de tudo, o Batista tem vontade, tem fome de jogar. Pede o escanteio. E parece que a arbitragem sinalizou tiro de meta para ser cobrado pelo goleiro Lucas Ferreira. Não, escanteio. O Pio. Aliás, o Janeiro bateu antes da sinalização da arbitragem. Então vai ter que voltar. Aí aquele conselho formado, ó, você pode isso, você pode aquilo, eu posso isso, você vai até aqui, aí eles se acertam lá. Quando a bola sobe, é que pode marcar falta. Bola meia altura, no primeiro pau, teve desvio, voltou. Tá viva na área. O Fluminense quer o gol. O Altos quer o contra-ataque. Arbitragem não vê falta. Segue o jogo. Bola aberta na esquerda. Contra-ataque do Jacaré. Na infiltração, interceptado por Lucas Manga, deu um tapa na defesa do Altos, no ataque do Altos. Sobrou com o Maurício. Dá uma caneta ali, o pessoal falou. Maurício. Jean. De perna direita. O pessoal cantando o jogo, gritando o jogo para você aqui no canal 5.2. Como eu falei para você, você pode fazer o seguinte agora. Você pega o seu celular ou o seu Smart TV e deixa no jogo Altos e Fluminense aqui no YouTube da TV Cidade Verde ou no canal 5.2, você escolhe. Aí você pode ir pro canal 5.1 da TV Cidade Verde ou pro CV Play e escolher lá o jogo que você quer. E colocar em outra tela. Aí você fica com duas telas. 100% Cidade Verde. No 5.2 você acompanha o Campeonato Piauiense. Com Altos e Fluminense. E agora nós estamos ao vivo também no canal 5.1. Então, nós estamos ao vivo, todo mundo ao vivo, do Grupo Cidade Verde, todo mundo junto e misturado. Canal 5.1, canal 5.2, CV Play, cidadeverde.com, YouTube/Cidade Verde. E vai chegar em breve a um milhão de inscritos. YouTube/Cidade Verde. Você vai já se inscrever.
Se você não está inscrito ainda, se inscreve no YouTube da TV Cidade Verde. Vamos chegar já já a 1 milhão de inscritos. Denis Miranda foi amarelado. Denis, camisa número 7. A lavanderia do Fluminense vai ter trabalho. O Ellison. Pamela. É isso mesmo, né? Só confirmando o cartão por camisa 7, Denis, né? O zagueiro Lucas Souza, né? Camisa 4 aqui da equipe do Altos, que tava ali pedindo, né? Cobrando ali talvez um cartãozinho vermelho, dando um pouquinho mais de pressão. O Lucas Souza, que vale a gente destacar. A gente fala muito do dos Santos, né? Mas defensivamente ele também é um dos jogadores remanescentes. É um jogador super experiente com a camisa do clube. É a quarta temporada, é um zagueiro jovem, né? 24 anos, mas que tem recentemente uma disputa de uma Série B de Campeonato Brasileiro no currículo. Jogou no Operário de Ponta Grossa. Então, assim, apesar da pouca idade, é um cara já acostumado com a camisa do clube e também bem experiente. Olha a chegada da equipe do Altos com o Netinho na batida de perna esquerda em cima da marcação. Agora tem contra-ataque do Vaqueiro. Vamos ver se vai puxar, se vai arrastar. Interceptado pelo Dinei. Foi bem o Dinei. Entrou na segunda etapa. Abriu na esquerda para o Fazendinha. Vai para a tabela. Tenta o Jordan. Tocou para o Dinei. Vai chegando para a dividida ali o Joelson. Sobrou para o Dinei. Ele já fez gol daí nessa temporada. Vai tentando fazer o giro. Agora é contra-ataque do Flu. É o Vaqueiro tentando arrancar lá de trás. O Colômbia sinaliza, o Batista sinaliza. O passa, passa. Augusto, pois não, Herbert. Augusto! Ajuda o Gaia! Eu perguntei agora para o doutor Júlio, que é o médico do Fluminense, se algum desses atletas do Flu que saíram, que deixaram o gramado, saiu machucado. Ele me disse que apenas o Elivelton pegou um tostão na coxa direita. Lá em Floriano, o Elisson, é tostão ou paulistinha, hein? Lá em Floriano é tostão. Tostão. Dói, meu. O cara chega com o joelho assim na sua coxa. Tem que saber fazer também, porque se você fizer errado e o cara perceber, ele fica de boa. Tem que saber fazer. Aí, esse soube, viu, que até hoje tá sentindo. Bola na marca do pênalti pro Augusto. Finalizou, a bola subiu. Tem vivo ainda na área, Natan. Tem mais Vaqueiro. Tem mais Vaqueiro, agora é contra-ataque do Altos. Tá viva a bola na defesa do Altos. No campo defensivo. Lucas Manga protege. Se doa, Lucas Manga. Belíssima formação do Fluminense com Lucas Manga. Um jogador que se doa nas partidas. Campeonato Piauiense é na TV Cidade Verde. A boa imagem do Piauí. Só na Gelta Fiat você encontra as melhores ofertas e condições exclusivas para garantir um Fiat zero quilômetro. Bola parada no campo de ataque, alerta de perigo. Bola na marca do pênalti, rechaça por ali a defesa do Altos. Tá vivo ainda, tira de qualquer maneira. Bola pra frente. E o jogo tá valendo, amigo. É decisão de campeonato, é decisão de semifinal de campeonato estadual. Participe da nossa transmissão, ainda dá tempo. Hashtag CV Piauiense 2023. Hashtag CV Piauiense 2023 no Twitter. Eu quero saber de você o que que você tá achando do jogo. Qual o placar que você vai acertar no final do jogo? Ainda dá pro Fluminense? O Altos vai ampliar? Participe com a gente no Twitter. Hashtag CV Piauiense 2023. E é hora de dividir tela. É hora de ficar com duas telas. Campeonato Piauiense no canal 5.2 e Copa do Nordeste no canal 5.1. Pode ir para o YouTube, no celular. Estamos em todos, todas as plataformas. Aí falta marcada em cima do Lucas Manga. Falta do Dinei, cartão amarelo para o Dinei também. Olha o Alto chegando com o Jordan, faz o drible, puxou para dentro, teve a bola roubada, a bola furtada. Contra-ataque do Fluminense com o Denis. Tocou de lado. Vai trocando passes a equipe do Fluminense já no campo de ataque. Jean. Jean que é ex-Fluminense. Aliás, que é ex-Altos, atual Fluminense. Olha a chegada firme na marcação ali do Janeudo.
em cima do Vinícius Paiva. E a falta marcada. Wellison. Herbert Henrique. Wellison. Herbert Henrique. O árbitro acaba de pedir ali na plaquinha 6 minutos de acréscimo. Obrigadão, Herbert. O árbitro pediu 6 minutos de acréscimo. Obrigadão, Herbert Henrique. Nas minhas contas, vamos a 51. Wellison. Pois não, Pamela. Cartão amarelo para o técnico Gerson Testoni, que inclusive está indignado, chutando todas as garrafinhas de água aqui. Está chateado porque recebeu esse cartão amarelo aí. Olha o cruzamento para dentro da área. Tá corajoso o Maurício, foi bem, se saiu bem pro Jeanzinho. Vai virar o jogo lá na esquerda. Era pro Batista, foi interceptado. A bola foi interceptada. Vai chegar a equipe do Fluminense no ataque. Natan. Aliás, o Denis vai brigando com ela ali para tentar dominar. Puxou pelo rabo. Tem uma falta de ataque. Gerson Testoni tá... Ninguém consegue conter Gerson Testoni. Ele tá dando boa noite pra todo mundo aí, não é, Pamela? Oi, Wellison, repete que eu não te ouvi, rapidinho. O Gerson Testoni tá dando boa noite pra todo mundo aí, tá sendo carinhoso, né? Tá bem naquela troca de afagos que a gente já conhece. Eu tô até na dúvida. Eu acho que pelo nível de indignação dele, talvez ele tava pendurado. Né? Eu vou já confirmar aqui se talvez ele não vai ter que ficar fora aí do jogo que acontece lá em Pedro II. É, porque ele vem de cartão amarelo justamente na última partida do Altos, que foi justamente contra o Fluminense. E agora é o Lucas Souza que sofre cartão amarelo. Cartão amarelo... Do Lucas mesmo. Souza. O zagueiro Lucas Souza acabou de receber um cartão e por conta... Isso, exatamente. Saiu aí para receber o cartão, porque provavelmente por conta... Ele caiu, né? Tinha pedido atendimento, tem que sair agora do campo para poder retornar. Teve aquele desentendimento todo e acabou recebendo o cartão. Acredito eu que principalmente por reclamação. O banco de reservas do Altos está valorizando essa vitória e é para valorizar, meu amigo. A torcida do Altos tem que valorizar essa vitória e o Fluminense tem que buscar o resultado que ainda dá. 47 minutos, vamos a 51. E aí mais uma falta marcada a favor do Altos no campo de ataque dessa vez. O árbitro Diego da Silva Castro para novamente o jogo. Vai controlando os ânimos, distribuindo cartões. E tem gol. Tem gol, já já eu confirmo de quem foi no campeonato piauiense. Que o Alto está no ataque. Vai chegando na entrada da área. Fazendinha. Disputa por ali, tem lateral. Tem gol no campeonato piauiense. Gol do River. Atlético Clube. Bola na área do Fluminense, tira a defesa. Dividida de bola por ali, falta de defesa, é falta para o Jacaré cobrar de média distância. Tem o Fazendinho e o Dinei que batem bem. Chegou por cima o Batista, Herbert Henrique. Exatamente, acertou em cheio o atleta do Altos, o árbitro estava em cima do lance e marcou a falta, embora de longa distância, mas perigosa, hein? Wellison. Pois não, Pamela. Aproveitar para confirmar isso mesmo, viu? O Testoni está fora do jogo lá em Pedro II, por isso tanta indignação. Estava pendurado o técnico do Altos. Tá certo. E o gol do River... O River que tá sem o Adrian, mas ainda tem o Adrian. Não tem o Idrian, o Adrian, o Udrian. E o Adrian fez o gol. Já já no intervalo do jogo na TV Cidade Verde, você vai ver no canal 5.1. Olha a batida da falta, Jefferson! Vai muito bem! De soco! Espalma pra longe!
joga para longe o perigo. Mais uma chegada de perigo da equipe do Altos. Fazendinha. Ele que desfilou cobranças de falta nas redes sociais do clube. Tá precisando marcar o Fazendinha. Tem 3 gols no campeonato piauiense. Meia, que foi titular no início da temporada, acabou perdendo a vaga com a chegada do Fumaça e a mudança do esquema tático com a chegada do Gerson do técnico Gerson Testoni. Tá, Elson. Lucas Souza. Quero fazer um convite para você. Assim que acabar Altos e Fluminense, você que está no YouTube, você que está no canal 5.2 da TV Cidade Verde, está no CV Play, se conecta no canal 5.1. Você já deve estar com tela dividida também. Multitelas aí na sua frente. 2 telas, pelo menos, né? Se quiser ver mais de uma vez, também pode ter 3, 4. Mas, você já sabe, canal 5.1 da TV Cidade Verde, Copa do Nordeste com Clássico Rei, Joelson Jordani e Dídimo de Castro já estão dando um show por lá. Tá 0-0. E aqui vai chegando ao final. Começa a dar câimbra na galera. Fumaça está sendo atendido ali pelo Daelson, me parece. Se aproxima o Lucas Souza. 4 também. Deu mais 2 minutos. Então, Pamela, nas minhas contas vamos a 53. É isso mesmo. Pois é, deu mais 2 minutos e tá tendo uma discussãozinha entre Lucas Souza e Eduardo, tá? O que que tá falando, não deu pra me pegar aqui. O Rodrigo Fumaça, né? O Fumaça Show, né? Como você gosta de chamar. Aparentemente, sentindo um pouquinho de cãibra. Não só ele, né? O time do Altos já bem desgastado. Mas é isso, vamos até os 53 minutos. Já estamos com 52. Valeu, Pamela. Valeu, Herbert Henrique. Já a gente finaliza essa grande cobertura, metade dela. Que ainda tem Copa do Nordeste no canal 5.1. Netinho. Colocou na infiltração, foi muito bem. Fumaça, cruzou para trás. Deixou passar, Jordan. O Joelson fez o corta-luz e o Jordan deixou passar a chance. Não temos tempo para mais nada. Fim de papo. Fim de jogo. Apitou pela última vez na segunda etapa Diego da Silva Castro, assistido por Márcio Iglesias Araújo Silva, Raimundo David dos Reis e o Dinei César Rocha e Silva. Jogadores do Altos se confraternizando, sabe que não tem nada a ganho. Se o Fluminense faz 1-0 em casa, Fluminense passa. O Altos joga pelo empate agora, reverteu a vantagem do empate, mas a vantagem de 2 resultados iguais continua. Agora eu convido você para ir para o canal 5.1 da TV Cidade Verde. Nós vamos ficando por aqui com essa cobertura. Mas no YouTube da TV Cidade Verde, aí o técnico Eduardo cobrando a arbitragem da partida. Conversando com a arbitragem da partida. Indicando o que, que ele contesta nas marcações do árbitro da partida. Estão batendo papo ali o Eduardo e o Diego da Silva Castro. E a gente encerra por aqui essa grande transmissão. Metade da nossa rodada dupla. Porque a segunda metade já está rolando. E eu já vou curtir com vocês. Ao vivo na TV Cidade Verde, no canal 5.1. Na TV aberta. O Clássico Rei. Com a narração de Joelson Jordani. E comentários de Dídimo de Castro. Por aqui ficamos. Altos 1, Fluminense 0. Ainda tem mais 90, mais 100 minutos com acréscimo no sábado. E você vai acompanhar aqui na TV Cidade Verde, sábado, ao vivo, 5 da tarde, o jogo de volta de River e Parnaíba. E vai saber tudo o que aconteceu nesse jogo, que vai ser mais cedo, às 3h45 da tarde, lá em Pedro II. Ficamos por aqui, com um grande prazer trazer esse jogão para você. Vitória do Altos, ainda dá para o Vaqueiro. Segue o